Boa tarde a todos. Vamos dar início a uma palestra. Hoje a gente conta com a participação do professor Daniel Borges, do Departamento de Química da Universidade Federal de Santa Catarina. É um enorme prazer ter o professor Daniel conosco nessa tarde. Fazer uma apresentação rápida do professor Daniel. O professor Daniel é professor associado do Departamento de Química da Universidade Federal de Santa Catarina. Além disso, é bolsista de produtividade e pesquisa do CNPq e membro afiliado da Academia Brasileira de Ciências. O professor Daniel fez graduação, mestrado e doutorado, sanduíche no Canadá, mestrado, doutorado e graduação pela Universidade Federal de Santa Catarina, e hoje é subcoordenador de pós-graduação em Química lá da Universidade Federal de Santa Catarina. Daniel, como falei, uma enorme satisfação tê-lo conosco. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Palavra toda sua. Obrigado, agradeço, professor Rodrigo, pelo convite, né? A satisfação estar aqui virtualmente com vocês, né? Poder falar um pouquinho do que a gente faz lá no nosso grupo de pesquisa, ou pelo menos o que temos feito mais recentemente lá no nosso grupo de pesquisa, que eu acho que isso é intuito. Então, não vou alugar muito vocês, não, acho que um pouco menos de uma hora aqui, só para a gente realmente ter um apanhado bem geral do que a gente tem feito lá, e depois fico à disposição de vocês para a gente interagir, trocar ideia, eventuais dúvidas, etc. Tá? Vou compartilhar a tela aqui Tá ótimo. para passar para a apresentação. Legal. Conseguem ver aí o PowerPoint? Sim, tá perfeito. Maravilha, legal. Então, eu coloquei um título inusitado, né? A gente chama de metaleiro. Na verdade, o pessoal que trabalha com análise elementar dentro da química analítica é carinhosamente apelidado de metaleiro, né? Porque a gente, boa parte dos elementos com os quais nós lidamos aí rotineiramente, né, nas nossas atividades de pesquisa, são metais da tabela periódica. Mas não são só metais, a gente vai ver isso, né? Então, a gente vai do grupo 1 ao 17 habitualmente. Mas a gente ganha essa alcunha aí de metaleiro, isso tá ótimo. Eu, como gosto do gênero, né, do gênero musical aí, tá tranquilo. Então, a gente abraça um apelido de metaleiros. Então, os metaleiros e seus espectrômetros, desafios da análise elementar, é mais ou menos um apanhado bem rápido que eu vou passar para vocês aqui do que a gente tem desenvolvido no nosso grupo aqui em Floripa. Então, eu participo do LEMA, né, que é o Laboratório de Espectrometria Atômica e de Massa, que é um laboratório da UFSC, que foi fundado pelo professor Adilson, saudoso professor Adilson Curtius, né, já no meados da década de 90, e que hoje segue com quatro docentes, né, depois eu apresento para vocês aí as fotos do pessoal, tá? Então fica o meu contato aqui, quem quiser fica à vontade, e vamos lá. Bom, uma coisa que a gente se depara habitualmente, né, é com perguntas do tipo, caramba, mas análise espectrométrica, análise elementar, é uma coisa já tão antiga. O que dá para fazer ainda com análise elementar, com análise espectrométrica? E, de fato, a gente pode realmente concordar, né? É algo muito antigo, são técnicas muito antigas. Só para vocês terem uma ideia, os estudos que são considerados precursores das técnicas espectrométricas óticas, né, que nós temos hoje, datam aí do século XVII, um deles pelo próprio Isaac Newton, né, que foi a primeira pessoa a mostrar a decomposição da luz no feixe de radiação policromático ao passar por um prisma. Um fenômeno que hoje a gente conhece bem, como refração, mas que na época era algo inédito e que mostrou-se imprescindível para construir instrumentos de análise espectrométrica ótica. Tá? Então vejo que desde o século XVII já começaram a surgir as primeiras faíscas aí que levaram ao desenvolvimento dos instrumentos. Quando a gente pensa em espectrometria atômica mais especificamente, a gente normalmente se refere historicamente a dois caras super conhecidos aí na ciência, o Kirchhoff e o Bunsen. É, Kirchhoff, um físico alemão, Bunsen, um químico britânico, eles trabalharam juntos durante algum tempo e eles desenvolveram no laboratório um instrumento que tinha, na verdade, o objetivo de tentar reproduzir linhas escuras que eles observavam no espectro solar. Então, quando você passa o espectro à luz do Sol, né, por um prisma, eles passavam por um prisma na época, se você restringir ao tamanho, né, a quantidade de fótons que entra no sistema, você consegue ver esse espectro da luz visível decomposto.
E eles observavam já no século XIX, no início do século XIX, que esse espectro não era um contínuo absoluto, né? Tinha algumas linhas escuras que apareciam, e eles não conseguiam saber exatamente o que estava acontecendo, obviamente, na época. Então, depois de muitas investigações e muitas discussões, chegaram à conclusão que aquelas linhas escuras eram oriundas da presença de vapores na atmosfera e era, então, precursor do que a gente conhece hoje como absorção atômica, um processo de absorção de radiação por espécies atômicas e também por algumas espécies moleculares. Então, Bunsen e o Kirchhoff se uniram para tentar montar no laboratório, reproduzir no laboratório, um experimento que permitisse gerar essas linhas escuras que eles observavam no espectro solar. Né? Então, eles desenvolveram um instrumento super simples, né? Relativamente rudimentar, mas extremamente eficaz e que, por incrível que pareça, tem basicamente os mesmos componentes, né? A mesma ordem, a mesma sequência lógica de construção dos instrumentos que nós temos hoje, em que eles colocavam dentro de uma caixa escura um prisma, aqui uma chama, né? Um bico que a gente chamou de bico de Bunsen, e eles colocavam então uma espátula com um sal aqui no bico da chama do bico de Bunsen e observavam o espectro decomposto aqui do outro lado. E eles conseguiram, com sucesso, reproduzir algumas linhas escuras que eles observaram então no espectro visível solar, né? Então, quando colocavam a espátula com sal aqui na chama do bico de Bunsen, apareciam linhas escuras no espectro decomposto. Então, eles estavam produzindo, na verdade, átomos de sódio aqui, esses átomos absorviam radiação em comprimentos de onda característicos específicos que eles observavam como pequenas imperfeições no espectro decomposto mais adiante. Essa é considerada o primeiro espectrógrafo, né, que simulou o processo de absorção. Eles conseguiram medir também a emissão atômica para alguns elementos com esse instrumento. E quando a gente pensa, por exemplo, em sistemas mais desenvolvidos hoje dentro da espectrometria de absorção atômica, a gente pensa provavelmente em forno de grafite, né? Atomização em forno de grafite é o sistema de atomização mais, talvez mais robusto, mais sensível que nós temos. Então, uma técnica de análise elementar super sensível, capaz de quantificar elementos da tabela periódica em concentrações muito baixas. Mas a gente tem que pensar quem foram os precursores, né? E provavelmente o grande precursor da atomização eletrotérmica, da atomização em forno de grafite, foi o forno de Locker, lá no final do século XIX. Então, imaginem vocês, era um tubo de ferro, como está mostrado aqui, colocado dentro de uma fornalha, que era alimentada por carvão mineral. Então, eles geravam, a partir de uma reação química hidrogênio, para manter o ambiente interno, a atmosfera interna relativamente inerte, colocavam aqui pequenas porções, né, de sais, e observavam, então, o processo de absorção de radiação pelos átomos que eram produzidos na fase gasosa aqui. Então, veja, era um forno alimentado por carvão mineral, que é precursor dos sistemas eletrotérmicos supermodernos que a gente tem hoje. E o primeiro instrumento, o primeiro espectrômetro de absorção atômica comercialmente disponível foi lançado pela Perkin-Elmer em 1963. Né? Então, a espectrometria de absorção atômica está perto de completar os seus 60 anos de vida. É considerada uma técnica bastante madura, super consolidada. E quando a gente pensa na espectrometria de massas, né, mais especificamente na espectrometria de massas para análise elementar. Bom, espectrometria de massas também é uma técnica super consolidada e muito antiga. Tem mais de 100 anos de desenvolvimento, já rendeu diversos prêmios Nobel a diversos pesquisadores diferentes. E a história toda, a exemplo do que a gente viu na absorção atômica, começou também no final do século, em meados para o final do século XIX, com o desenvolvimento da primeira fonte de íons, que eram os tubos de raios anódicos, né, os tubos de Goldstein. Então, basicamente, consistia em um tubo preenchido com gás, em pequena quantidade, um gás rarefeito, em que eram inseridos um ânodo e um cátodo. O cátodo era perfurado e quando se aplicava uma diferença de potencial razoável entre o ânodo e o cátodo, se observava aqui a produção, né, a ejeção de um feixe luminoso a partir dos orifícios do cátodo. Bom, como esse feixe luminoso se projetava a partir do ânodo, ou seja, ele era atraído pelo cátodo, mantido a um potencial negativo, naturalmente assumiu-se que esse feixe era formado por espécies que tinham cargas positivas e, portanto, eram raios anódicos, né? Raios provenientes de ânodos. E, na verdade, o que acontecia ali é que, a partir do momento que se aplicava a diferença de potencial ânodo-cátodo, você tinha a ionização de uma fração do gás que estava presente ali dentro, ou seja, você formava um plasma, né? Era esse plasma que produzia, então, esses feixes luminosos aqui que eram observados pelo Goldstein. Essa foi a primeira fonte de íons, né? Um requisito básico da espectrometria de massas é que para qualquer espécie ser detectada, ela tem que ter carga. Então, uma demanda importante, obviamente, para construir esses instrumentos era ter algo que fosse capaz de produzir, de conferir carga
as espécies químicas que seriam investigadas mais adiante. O Thomson, né, o mesmo Thomson do elétron, é considerado também o pai da espectrometria de massas, né? Então, já no início do século XX, ele desenvolveu espectrógrafos baseados na combinação de campos magnéticos e elétricos que permitiam separar espacialmente íons que tinham razões massa-cargas diferentes. Então, com um sistema como esse aqui, né, ele tinha uma fonte de íons, no início era um tubo de Goldstein mesmo, no sistema colimador, esse feixe de íons que era produzido aqui no tubo de Goldstein, passava por essa combinação aqui de campos elétricos e magnéticos, e eles depois eram projetados num filme, como filme fotográfico, radiográfico, né, que a gente conhece hoje, e formavam um espectro de massa em forma de parábola. Então tem toda a descrição matemática, né, que explica esse processo, por que que se forma uma parábola e assim por diante, mas foi um dos primeiros espectrômetros, espectrógrafos, né, de massa da história. E com esse sistema ele conseguiu, por exemplo, identificar isótopos, né? Então ele identificou os isótopos de massa 20, 22 do neônio, e para vocês terem uma ideia do que era um espectro de massas na época, era algo assim. Então está aqui o filme, né? Os íons eram produzidos, separados naquela combinação de campos elétricos e magnéticos, e impactavam aqui o filme fotográfico em diferentes locais, em diferentes porções, em função de suas razões massa-carga. E aqui a gente vê, por exemplo, ó, o neônio 20, o isótopo mais abundante do neônio, o neônio 22, o isótopo menos abundante, e eles conseguiram, inclusive, calcular a abundância relativa desses elementos com base no tamanho da mancha, nas dimensões da mancha, né? Então, naturalmente, o isótopo mais abundante teria mais íons no feixe gasoso, produziria manchas maiores do que os isótopos menos abundantes, o que permitiu a ele fazer essa investigação, né? Determinar a abundância natural para esses elementos. Tá? Então imagina vocês a gente transitar de um sistema como esse, baseado em medir com régua, né, a impressão deixada por um feixe de íons num filme, para os sistemas ultramodernos que nós temos hoje, super tecnológicos. A espectrometria de massa para análise inorgânica avançou com o uso de sistemas magnéticos, principalmente, né? Então, isso gerou, inclusive, sistemas como esses aqui, que não foram necessariamente usados para fins benéficos, né? Então, isso gerou sistemas como o calotron, por exemplo, que era baseado na aplicação de um campo magnético curvo, semicircular, para separar íons que tinham razões massa-cargas distintas. Então, na época, eles colocavam aqui um boiler, né, um aquecedor, para promover, para gerar espécies na fase gasosa, isso passava por uma região de ionização, normalmente por aplicação de potenciais elétricos, e esses íons que eram aqui gerados eram acelerados em direção a esse campo aqui com formato semicircular. E a ideia é relativamente simples, né? Quando se aplica um campo magnético aqui nesse setor magnético, os íons que são mais leves, aqueles que têm menor razão massa-carga, sofrem maior influência do campo magnético e acabam percorrendo trajetórias mais próximas da parede do íon, do ímã, né? Enquanto que os íons de maior razão massa-carga se distanciam mais da parede, o que significa que eles podem ser fisicamente separados dentro desse campo magnético. Também um princípio que a gente utiliza até hoje. Então, para vocês terem uma ideia do tamanho desse trecho, né? Então, isso aqui é um campo magnético semicircular. Esse, na verdade, é o analisador de massas. E o calutron, ele foi usado, inclusive, na época da Segunda Guerra Mundial, durante a década de 40, para fazer um enriquecimento de urânio. Você colocava aqui um cake, né, de urânio, aquecia, o urânio na fase gasosa era ionizado, o urânio-235, mais leve, percorria essa trajetória mais próxima da parede interna aqui do campo magnético, era coletado fisicamente no sistema coletor. E o urânio-238, então, era separado por uma outra região espacial e era separado, era possível separar fisicamente o urânio-235 do 238 para fazer o um enriquecimento de urânio e construção de armamento nuclear. Infelizmente, um fim não muito pacífico, mas foi um precursor importante do ponto de vista tecnológico para os instrumentos, principalmente os de alta resolução que nós temos hoje. Espectrometria de massa da década de 40, mais ou menos, até o comecinho da década de 80, ela avançou, evoluiu muito para análise de moléculas, de sistemas moleculares, né? E a análise inorgânica propriamente dita, embora tenha sido a primeira aplicação da espectrometria de massa, ela ficou um pouco estacionada, basicamente, até o desenvolvimento de fontes de ionização de alta energia, como é o caso do plasma indutivamente acoplado. Então, hoje, os instrumentos que nós temos para análise elementar, a maioria dos instrumentos que nós temos para análise elementar com espectrometria de massa,
usam uma fonte de íons formada por um plasma de argônio. Então, esse plasma é extremamente energético, a gente consegue atingir temperaturas de alguns milhares de Kelvin aqui, dependendo da região, né? E com isso é possível você dessolvatar, dissociar, ionizar essencialmente quase que qualquer elemento da tabela periódica e produzir íons de carga positiva que podem ser detectados mais adiante aqui. Né? Então, são instrumentos super sofisticados, caros, né, operacionalmente e também para aquisição, mas são também muito sensíveis, instrumentos muito rápidos e hoje provavelmente a principal referência em termos de análise instrumental que a gente tem para análise elementar. Mas vejam, já é de 83, né? Em 1973, a SciEx, uma empresa canadense, lançou o primeiro instrumento comercial de CPMS, espectrometria de massa com plasma indutivamente acoplado. O que significa que a técnica de CPMS também já está próxima de completar 40 anos de vida. E hoje a coisa ficou tão difundida, né, que eu até brinquei com o pessoal aqui, entrei no, por acaso, procurar uma foto de instrumento de CPMS e achei até no eBay, né? Você pode comprar um instrumento de CPMS pelo eBay, olha só. Um instrumento usado, aqui, por exemplo, tem um ELA 9000, que é um instrumento já de algumas décadas, né, de uso, em excelente estado operacional, 90 dias de garantia, e 36 mil dólares, com frete de 1.500 dólares. Enfim, ficou muito mais acessível hoje do que era quando foi desenvolvido, em meados da década de 80 até a década de 90. Ainda eram instrumentos muito caros. Hoje já são instrumentos muito mais difundidos e muito mais utilizados, inclusive por empresas brasileiras, né, que têm esses instrumentos nos seus parques aí, tecnológicos para fazer controle de qualidade, análise de produtos, etc. Bom, mas a grande pergunta, eu trouxe tudo isso, né, para a gente falar um pouquinho do histórico, porque, como eu falei para vocês, a gente sempre ouve essa pergunta, né? Você tem espectrometria de absorção atômica mais ou menos 59, quase 60 anos aí de vida comercial. Espectrometria de massa com plasma indutivamente acoplado, quase 40 anos de vida comercial. E a grande pergunta que a gente ouve com alguma frequência é: técnicas tão antigas ainda permitem fazer investigações científicas? Ou seja, existem coisas a desenvolver com essas técnicas? O que que a gente ainda consegue fazer com técnicas que já são tão consolidadas, tão bem conhecidas e cada vez mais difundidas hoje, tanto na pesquisa acadêmica quanto para aplicações comerciais e industriais? Então, uma parte do que eu quero mostrar aqui é que, sim, ainda tem bastante coisa para a gente descobrir, para a gente aplicar, né, para a gente otimizar nessas técnicas que vão permitir para nós fazer análise elementar com boa sensibilidade, de maneiras cada vez mais simples, sempre que possível, tá? Então, a análise espectrométrica elementar, ela tem algumas fronteiras. Obviamente, quando a gente fala de fronteira, a gente pensa em algo dinâmico, né? Fronteiras de investigação científica são, obviamente, dinâmicas. Elas se alteram, se modificam à medida que a gente vai avançando no conhecimento da ciência. E isso não é diferente quando se fala de análise espectrométrica elementar. Mas eu, particularmente, hoje, acredito que nós temos quatro grandes fronteiras na análise elementar hoje, tá? Uma delas, que sempre existiu, na verdade, continua existindo, é o preparo de amostras, né? Então, vou mostrar para vocês que, em alguns casos, nós temos amostras muito complexas, muito difíceis de tratar, e o processo de adaptação dessa amostra ao instrumento é algo super importante e, normalmente, é a maior fonte de erros que a gente tem dentro de um processo analítico, né? Então, adequar a amostra ao instrumento é algo de alta importância e também de alta complexidade, principalmente quando você tem amostras de composição muito diversa e muito difícil de tratar, tá? Então, preparar amostras é algo que certamente permanece como um grande desafio, como uma fronteira da análise elementar ainda hoje. Uma outra fronteira, essa um pouco mais recente, é a análise de especiação. A gente hoje sabe que compostos diferentes de um mesmo elemento químico têm toxicidade diferente, tem características diferentes, tem com processos metabólicos em organismos vivos diferentes. E para que a gente consiga identificar espécies diferentes de um mesmo elemento, nós precisamos normalmente fazer uma separação prévia. Pode ser uma separação cromatográfica, uma separação por um processo químico, né? Mas esse conjunto de abordagens que a gente utiliza para diferenciar espécies diferentes de um mesmo elemento é o que nós chamamos de análise de especiação. E os exemplos mais clássicos, né, são as espécies de arsênio de mercúrio, que provavelmente você já tem ouvido falar, né? A gente come muito, quem come muito peixe, nós que vivemos em cidades litorâneas, aí vocês e eu, a gente acaba comendo bastante peixe, né?
Aí tem a preocupação do peixe, o organismo do peixe é capaz de metilar elementos como, por exemplo, o mercúrio. A gente sabe que compostos metilados de mercúrio são muito mais tóxicos do que o mercúrio sozinho, inorgânico. Então, a gente precisa adotar processos para fazer essa separação. Acênio, né? O arroz, todo mundo come arroz, mas a gente tem o acênio no arroz de uma forma distribuída entre uma forma tóxica e uma forma relativamente tóxica, o acênio orgânico, acênio inorgânico, enfim. Então, isso ainda é um grande desafio, principalmente aliado ao processo de preparo de amostras, porque conduzir análise de especiação implica necessariamente em adotar um processo de extração que não modifique o elemento, a espécie química na forma nativa da amostra. E isso é bastante complicado. Uma outra fronteira é a instrumentação, né? Desenvolver instrumentos que sejam relativamente eficazes, mais simples, se possível, menos dispendiosos, né? Com custo de aquisição menor, que sejam capazes de abordar desafios de análise elementar de maneira cada vez mais eficaz. Isso ainda é um grande desafio. E uma outra fronteira são chamados elementos não usuais, né? Os metaleiros, eles estão muito acostumados a trabalhar com elementos do grupo 1, 2 e com a primeira série de transição, que são os elementos mais tradicionais, digamos assim, né? Com os quais a gente trabalha. Mas hoje existe demanda para elementos pouco usuais, elementos da segunda, da terceira série de transição, não metais, halogênios, né? Que são elementos normalmente presentes em concentrações baixas, que tem alguns desafios analíticos, né, na sua quantificação. Então, aqui a gente particularmente tem focado um pouco no nosso grupo de pesquisa. No nosso grupo, na verdade, a gente acaba tentando fazer um pouquinho de cada um, né, um pouquinho de cada coisa. Obviamente, tudo isso aqui se conversa, né? Então, você tem preparo de amostra para elementos não usuais, a instrumentação para elementos não usuais, voltada também à análise de especiação, enfim, essas novas fronteiras, essas fronteiras que nós temos hoje, na minha visão, né? Na análise espectrométrica elementar, elas são intercambiáveis e elas conversam entre si, não são fronteiras, não são desafios isolados, e a gente tenta atacar isso aqui de várias maneiras diferentes, tá? Então, uma parte do que eu vou mostrar aqui é basicamente o que o nosso grupo de pesquisa tem tentado fazer de maneira mais recente para abordar esses desafios, muitos deles voltados para desenvolver problemas reais, né? Principalmente problemas de cunho ambiental, que são demandas que a gente recebe com alguma frequência aqui no grupo. Vamos lá, vamos falar um pouquinho de preparo de amostra, né? Então, a gente, com muita frequência, se depara com desafios como esse aqui. Isso aqui sou eu fazendo exercício num dia típico aqui de trabalho, né? Então, vamos supor que a gente quer quantificar aqui alguns elementos específicos nessa rocha, né? A gente já recebeu demandas como essa no do lado. Nós temos uma rocha, nós queremos saber se essa rocha, se esse material tem algo que seja interessante do ponto de vista de exploração, né? Comercial, de extração, etc. Ou eventualmente tóxico, dependendo do material, da localização, etc. Tá? Então, o grande desafio é como é que eu vou determinar a composição elementar de uma rocha como essa aqui, de algo extremamente grande e complexo. O que que se faz usualmente, né? A gente extrai um pedacinho dessa rocha, então você retira uma amostra, no processo de amostragem, você retira uma amostra, coleta uma amostra menor, que seja representativa, né, dessa rocha grande como um todo. Uma vez que você tem esse material coletado, você vai, se for um sólido, né, você vai normalmente moer, pulverizar, para reduzir o tamanho de partícula, aumentar a área superficial e aumentar a eficácia do tratamento químico que se vai adotar para preparar essa amostra para introduzir no instrumento. Usualmente, o que se faz é, a partir do momento que você tem essa amostra pulverizada, né, com a área superficial mais alta possível, adota-se um procedimento químico, normalmente bastante violento, né, bastante drástico, que seja capaz de decompor completamente a matriz, né, esse material que aqui está, e convertê-lo em um líquido. Porque os instrumentos que a gente compra, os instrumentos de absorção atômica, de CPMS que a gente compra, eles vêm normalmente prontinhos para analisar líquidos. É muito mais fácil você analisar uma amostra líquida do que uma amostra sólida. Tá? E normalmente o que se faz é, quando se tem uma amostra sólida, liquefazê-la, digerir, um processo que a gente chama de digestão, para poder introduzir então esse material digerido no instrumento. Agora vejam, são várias etapas, e cada uma dessas etapas está sujeita a um erro, né? Tem uma série de erros, uma série de riscos, etc., que a gente tem ao fazer esse processo usual de tratamento de amostra para análise elementar. E uma das perguntas que a gente tem feito lá no grupo, isso já há alguns anos, será que dá para pular
algumas etapas? Será que dá para a gente pegar um material relativamente maior e colocar direto no instrumento? Será que eu posso pegar o pozinho, o sólido, e colocar direto no instrumento e obter informações químicas quantitativas a partir daí, eliminando esse processo drástico aqui de decomposição? Tá, né? E aí um grande parceiro nosso para isso foi a técnica de espectrometria de absorção atômica de alta resolução com fonte contínua. Então, no nosso grupo lá no final, no início dos anos 2000, 2002, nós recebemos lá no nosso laboratório, em função de uma cooperação do professor Bernard Wells, né, que foi o meu orientador, o professor Adilson, com o pessoal da Analytic Jena, que é a empresa alemã que constrói esses instrumentos hoje, e eles enviaram lá para o nosso grupo um protótipo de um espectrômetro de absorção atômica de alta resolução com fonte contínua. Então, na época, eu era mestrando, quando eu tive, eu era aluno de iniciação científica, 2002. E logo depois entrou aqui para fazer o mestrado e doutorado do nosso grupo, o Fábio Lepre, né, o professor Fábio Lepre, que é professor hoje da Federal Fluminense, né, talvez alguns de vocês o conheçam. Né? Então, nós dois, na época, no doutorado, recebemos o desafio de mostrar que essa técnica poderia ser aplicada para desafios analíticos. E um grande desafio analítico, como vocês podem imaginar, é pegar uma amostra sólida e colocá-la direto no instrumento para fazer análise. Isso é bem complicado. Tá? Por que a absorção atômica de alta resolução foi um avanço muito grande nesse sentido? Né? Então, esse é um instrumento que permite para a gente ver os processos, né, os fenômenos de absorção que acontecem dentro do atomizador em alta resolução. Quando a gente usa um instrumento convencional, um instrumento que tem fonte de linha, a única informação que o instrumento nos dá é essa aqui. Ó. Então, por exemplo, a gente colocou uma amostra sólida lá dentro do instrumento com fonte de linha, correu um programa de temperatura, ele produziu os átomos absorveram radiação, geraram um sinal que está representado aqui por essa linha em azul, né? Um sinal transiente aqui representado em azul, tá? Então o instrumento diz para a gente, ó, isso aqui é absorção atômica, os átomos do teu analito estão aqui absorvendo radiação nesse intervalinho de tempo curtinho aqui no início do processo. E aí os instrumentos mostram ainda para a gente, né, os instrumentos convencionais, uma linha pontilhada como essa que aparece aqui, diz, ó, isso aqui é fundo. A gente não sabe exatamente o que, que é, foi alguma coisa que apareceu aí na fase gasosa e que interagiu com os fótons, interagiu com o feixe de luz. Tá? O que, que é isso? Não sei. O instrumento simplesmente mostra para a gente que detectou isso, detectou um sinal. Tá? Então veja, a gente tem uma quantidade de informação relativamente limitada, né, nos instrumentos de fonte de linha. A gente só tem o comportamento do sinal em função do tempo e isso normalmente, muitas vezes, não nos dá informações suficientes para que a gente possa desenvolver um método seguro e robusto. Quando a gente pega essa mesma amostra e insere num instrumento de alta resolução com fonte contínua, esse sinalzinho transiente que aparece aqui se transforma num espectro tridimensional, como nós vemos aqui. Como nós usamos uma fonte contínua de radiação, a gente tem toda essa região espectral aqui, né, que está na região da linha analítica, iluminada. Tem fótons em toda essa região. Então, qualquer coisa que seja produzida na fase gasosa e que seja capaz de interagir com fótons nesse intervalo de comprimento de onda, vai produzir um sinal que se torna perceptível. Então, o que a gente vê aqui, ó. Esse AA que aparece aqui, absorção atômica, é o sinal da analítica, aparece pequenininho aqui na frente, né? E esse BG, o que o instrumento identificou como fundo, a gente vê aqui que é formado por uma série de bandas rotacionais de moléculas bem fininhas que aparecem aqui na fase gasosa e que agora a gente consegue ver com clareza, tá? Então, o fato de nós conseguirmos ver em três dimensões tudo que está acontecendo dentro do instrumento nos facilita muito a tarefa de analisar amostras complexas, como é o caso de amostras sólidas, por exemplo, né? Colocar diretamente no instrumento. Então, o que a gente vê aqui? Ó, a gente vê, esse é cromo, né? Uma linha do cromo. Aqui tem ferro também, então átomos de ferro também passam para a fase gasosa, absorvem radiação numa linha secundária. E tudo isso que aparece aqui é um espectro molecular, lá atrás. São moléculas diatômicas que a gente produz dentro do instrumento e que absorvem radiação, tá? Especificamente nesse caso aqui, nessa faixa de comprimento de onda. E aí, pensando nisso, né, a Analytic Jena, essa empresa alemã, eu não estou fazendo propaganda porque eles são os únicos que fabricam isso até hoje, tá? A Analytic Jena desenvolveu um sistema que permite, então, introduzir amostras sólidas diretamente no instrumento. Tá? Então, a gente tem os forninhos de grafite, que são pequenininhos, né? A gente pensa no forno de grafite como uma coisa grande, mas, na verdade, eles têm 2 centímetros, mais ou menos, de comprimento. Então, a gente coloca amostras sólidas sobre plataforminhas de grafite, bem pequenininhas, pesa essas amostras com uma microbalança,
E essa pinça aqui, ela caminha, né, sobre esse suporte. Então, a gente deixa a pinça com a amostra lá dentro, depois corre um programa de temperatura, aquece para produzir os átomos na fase gasosa. E hoje, eles desenvolveram, inclusive, dispositivos completamente automatizados para fazer esse processo, né? Então, a gente tem carrosséis aqui, você coloca as plataformas de grafite, coloca as amostras sólidas aqui em cima. Isso aqui é um bracinho robótico, né, que faz esse movimento de pinça. Então, ele pinça a plataforma, ele pesa, tem uma microbalança embutida aqui. Depois, ele coloca a plataforma lá no forno de grafite e você analisa o sólido diretamente. Tá? Maravilhoso, né? Do ponto de vista operacional, só o simples fato da gente poder pular aquela etapa de digerir uma amostra, de fazer um tratamento super drástico, né? Super agressivo para decompor a amostra, isso já é um grande avanço. Mas tem um grande problema. Quando a gente coloca uma amostra sólida diretamente no instrumento, você coloca um monte de coisas que não são desejáveis ali, né? Basicamente o que a gente chama de matriz. Então, a proporção matriz-analito, ela é gigantesca. Você tem muito mais concomitantes do que analito. Isso pode gerar uma série de problemas, né? Você pode ter um fundo alto, como eu mostrei para vocês, isso pode gerar um erro na medição, você pode ter problemas de precisão em função da distribuição heterogênea do analito na amostra e assim sucessivamente. Então, análise direta de sólido é super legal. Mas é o processo de otimização tem que ser conduzido com muito critério para que se gerem métodos confiáveis, né? Vou dar um exemplo para vocês aqui. Isso aqui é um trabalho que a gente publicou há alguns anos, já há muitos anos, né? Mas eu sempre mostro esse exemplo porque ele é bem interessante visualmente falando. Isso aqui é análise de chumbo, né? Desculpa, análise de amostras biológicas. Então a gente tinha peixe moído, músculo, né? Carne bovina moída. Leite, enfim, uma série de amostras aí de tecidos biológicos cujo objetivo era quantificar chumbo, tá? Então, para evitar o processo de decomposição, a ideia era colocar essas amostras sólidas diretamente lá no forninho de grafite e fazer análise. Beleza, tranquilo do ponto de vista operacional, né? Você pesa lá a amostra na plataforma de grafite, coloca a amostra dentro do forno, corre um programa de temperatura, legal. E aí o instrumento nos mostra isso aqui, né? E aí bate um pequeno desespero, porque você vê aqui um ruído enorme, né? No início aqui do processo de atomização, você vê aqui uma série de bandinhas características de absorção molecular, enfim, e o chumbo está perdidinho aqui no meio, escondido aqui, envolto por uma série de outros fenômenos que estão acontecendo ali na fase gasosa, que podem atrapalhar o processo de quantificação. Bom, o que que esse instrumento nos permite fazer? Ele nos permite, nesses casos mais complexos, né, fazer pelo menos a subtração dos espectros moleculares. Então, aqui, ó, depois da gente otimizar esse processo de pirólise, né, conseguir eliminar um pouco mais da matriz, nós ainda tínhamos esse tipo de espectro aqui. Então, a gente vê aqui uma série de bandas de absorção molecular, o chumbo está aqui bem pequenininho, e aparentemente existe uma sobreposição do chumbo, né, dessa linha, do sinal do chumbo, com a banda molecular que aparece aqui atrás, o que significa que a gente tem uma interferência. O que nós podemos fazer nesses casos? No instrumento com fonte de linhas, isso vai depender da eficácia do teu sistema de correção de fundo, né? Então, o mais eficaz deles é o corretor de fundo baseado no efeito Zeeman, e mesmo o Zeeman, em alguns casos, não é capaz de corrigir para esse tipo de fenômeno molecular, tá? Quando a gente trabalha em alta resolução, no instrumento de alta resolução, nós temos a possibilidade de produzir o espectro molecular. Então, se nós temos uma leve ideia do que constitui essa molécula que está absorvendo radiação aqui, nós podemos tentar reproduzir um espectro dessa molécula no próprio instrumento. Então, aqui, por exemplo, nós suspeitávamos que era fósforo, era um monóxido de fósforo, PO. Então, colocamos aí fosfato de amônio no forno de grafite, geramos um espectro molecular, aqui está, e o instrumento pode, então, subtrair um do outro, tá? Então, ele faz o espectro da amostra. Menos espectro molecular, gera basicamente o espectro da amostra limpo, livre dessas bandas de absorção molecular que aqui aparece, e aqui fica o pico do chumbo sozinho, né? Livre, leve e solto, sem nenhum tipo de interferência, que nos permitiu fazer a quantificação do chumbo diretamente numa série de materiais biológicos sólidos, pulverizados, tá? Então, isso é uma coisa super interessante que a absorção de alta resolução nos permitiu fazer. E a gente seguiu fazendo uma série trabalhos, né, com análise direta de sólidos, mostrando a eficácia desse processo para diferentes materiais, e sempre que possível buscando alternativas que nos permitissem mostrar a aplicação disso para uma situação real, né, cotidiana. Então, por exemplo,
Professor Jefferson Góes, né? Foi parte da tese de doutorado dele, é professor da UERJ aí, da Estadual do Rio, também vizinho de vocês. Nós fizemos um trabalho aí na época do doutorado do Jefferson com a quantificação de quatro elementos relativamente simples, né? Manganês, níquel, rubídio e estrôncio. E nós tínhamos colaboração com o pessoal da Ciência e Tecnologia de Alimentos, então eles fizeram quantificação de polifenóis e determinaram a atividade antioxidante de uma série de materiais botânicos, guaraná, erva-mate, etc. Tá? Já vou mostrar para vocês aqui. Em princípio, sempre com análise direta de sólidos, né? Então, as polinhas eram moídas, pulverizadas, colocadas lá no forno de grafite para fazer a quantificação desses elementos. O único que nos deu alguma preocupação foi o níquel, né? Na linha do níquel, na região do níquel, que a gente observa aqui, a gente vê o sinal do níquel, tá ele grandão, mas tem uma série de bandinhas moleculares aqui e uma dessas danadinhas se sobrepõe exatamente com o sinal do níquel. Então, a gente precisou também adotar um procedimento de correção com espectro molecular, como eu mostrei para vocês, para conseguir fazer uma quantificação livre de interferência. E aí tratamos por PCA, quimiometria aplicada aos dados que nós produzimos a partir dessas amostras. E a gente viu que, com dados quantitativos desses quatro elementos, né, manganês, níquel, estrôncio e rubídio, e com os dados de concentração de polifenóis, de capacidade antioxidante, a gente consegue quimiometricamente separar espécies diferentes. A gente consegue separar ginseng, mate, guaraná, gengibre e acatuaba, tá? O único que a gente não conseguiu separar foi o café. Então vejam, simplesmente com base em dados químicos, nós conseguimos discriminar amostras diferentes, plantas diferentes, né? Isso é uma coisa super interessante também que só a quimiometria nos permite obter, tá? Materiais super difíceis. Bom, o que eu mostrei para vocês aqui são amostras biológicas, etc. Mas e quando a amostra não digere? É muito difícil de digerir. Que foi um desafio que a gente teve aí na época ainda do meu doutorado, né? Nanotubos de carbono. Nanotubos de carbono são sintetizados normalmente com catálise metálica. Então, eles têm uma grande quantidade de metal residual depois de terem sido produzidos. E, obviamente, se você quer, por exemplo, funcionalizar um nanotubo de carbono para fazer um drug delivery, para ter alguma atividade biológica, etc., ele não pode ter metal impregnado na sua estrutura, tá? Esse é um ponto. Outro ponto é como é que a gente quantifica esses metais, né? Como é que a gente consegue avaliar se os nanotubos de carbono estão isentos de metal ou não? Bom, procedimento usual, como eu falei para vocês, digerir. Vamos pegar os nanotubos de carbono, digerir e introduzir no instrumento. Desafio vocês a digerirem nanotubos de carbono. Isso é difícil pra caramba. Uma amostra super difícil, super resistente quimicamente. O único procedimento que eu conheço que é relativamente eficaz para isso é a combustão induzida por micro-ondas, tá? Fora isso, os outros processos de digestão não funcionam. Acreditem, a gente testou tudo que tinha na época disponível na literatura e não vai, né? Bom, técnica perfeita para isso, análise direta de sólidos. Se você não consegue decompor a amostra, vamos tentar colocar a amostra diretamente no instrumento, tá? E foi super legal, né? Porque a gente estava tentando quantificar o cromo, né? Então, nós fomos para uma região secundária aqui do cromo, em 360,5 nanômetros. E quando a gente colocou a amostra de nanotubo no forno e correu, aí o programa de temperatura aqueceu, nós vimos que nessa região, em volta da linha do cromo aqui, apareceram linhas de vários outros elementos. Você tem cromo, cobalto, níquel, ferro, né? Tem três linhas diferentes de níquel com sensibilidades diferentes aqui. O que significa que em alta resolução, num instrumento com fonte contínua, seria possível quantificar, nesse exemplo aqui, quatro elementos simultaneamente. Então, essa é uma outra virtude da espectrometria de absorção atômica de alta resolução, né? A absorção atômica, tradicionalmente, te permite quantificar um elemento de cada vez. Então, é uma técnica considerada lenta. Mas em alta resolução, se você tem linhas de dois ou mais elementos numa mesma janelinha espectral, aí em torno de 0,4, 0,5 nanômetros, você consegue fazer quantificações simultâneas, tá? Que é o que a gente fez aqui com os nanotubos. Beleza? Outros exemplos, né? Sistemas moleculares. Olha que coisa diferente que a gente está fazendo. A absorção atômica ela não é usada para quantificar halogênios, tá? Para não metais, de modo geral, é bem difícil. Talvez o único não metal que seja relativamente bem conhecido do ponto de vista de análise quantitativa por absorção atômica seja o fósforo. Halogênio nem pensar, porque as linhas de absorção dos átomos, né, de halogênio estão todas no ultravioleta de vácuo, tudo abaixo de 190 nanômetros. A gente não consegue utilizar, tá? Mas nós sabemos que os halogênios formam moléculas diatômicas com metais da tabela periódica. E essas moléculas diatômicas, que são produzidas em alta temperatura, geram bandas que são visíveis,
em alta resolução, no instrumento de alta resolução. Por exemplo, se você tem uma amostra que tem flúor, não tem como quantificar o flúor por absorção atômica, desculpe, mas é possível gerar uma molécula diatômica do flúor com cálcio. Esta molécula diatômica, na fase gasosa, tem um espectro rotacional fino, né? Então, uma série de bandas próximas com largura parecida de uma linha atômica. Então, a gente consegue quantificar um halogênio por meio da absorção molecular. Tá? E para isso a gente tem que introduzir o chamado formador, o gerador, né? Nesse caso aqui, a gente tem que dopar a amostra com excesso de cálcio para induzir a formação dessa molécula na fase gasosa. Tá? Então, uma das coisas que nós fizemos foi quantificar halogênios em material particulado atmosférico, né? Material particulado coletado em filtros de fibra de vidro. Também é um material de difícil decomposição, fibra de vidro, sílica, né? Silício é bem difícil, você precisa usar ácido fluorídrico, depois eliminar o excesso com ácido bórico, etc. Bom, amostra difícil de decompor, vamos tentar analisar diretamente, que foi o que a gente fez, né? Então, basicamente, cortamos em pedacinhos os filtros impregnados com material particulado, moemos esses filtros com material particulado e essa amostra moída, então, foi colocada no forno de grafite para a gente quantificar, nesse caso aqui, os halogênios, tá? O flúor a gente quantificou por absorção atômica de alta resolução, na verdade absorção molecular, né, já que a gente estava monitorando moléculas. Cloro, bromo e iodo por ICP-MS, também com análise direta de sólidos. Tá? E aí, novamente, fazendo um tratamento quimiométrico, a gente consegue diferenciar amostras coletadas em meses de verão com as amostras coletadas em meses de inverno. E mais interessante ainda, a gente conseguiu mostrar que o flúor tem uma origem diferente do cloro, bromo e do iodo. Ele tem um comportamento bem diferente, bem atípico, o que significa que provavelmente o flúor coletado no material particulado tem uma origem diferente do flúor dos outros halogênios, do cloro, do bromo e do iodo. Provavelmente vem de vapores salinos, etc. Tá? Seguindo nessa linha, né, mais recentemente, quantificamos berílio, cádmio e chumbo. O grande desafio para a gente foi o berílio, né, porque a gente consegue ver que quando se coloca um filtro de fibra de vidro impregnado com material particulado lá na absorção atômica, a gente tem um espectro super denso aqui de moléculas de monóxido de silício, né? A fibra de vidro tem silício pra caramba, então você gera essas moléculas de SiO aqui na fase gasosa e isso pode produzir interferência. Então a gente precisou também fazer uma correção para isso, tá? Novamente, tratamento quimiométrico, né? A gente tem a professora Tatiane aqui no nosso departamento, que é especialista, tem trabalhado muito com quimiometria, ele tem nos ajudado muito nisso. Eu, particularmente, não entendo pouquíssimo, né, do ponto de vista operacional ali de quimiometria, mas a professora Tati tem nos ajudado muito com isso. E a gente conseguiu mostrar, por exemplo, que existe uma relação entre a concentração desses elementos no material particulado e parâmetros atmosféricos, como a incidência de luz solar, o tempo de incidência de luz solar, a velocidade dos ventos e a quantidade de chuva, de precipitação atmosférica que aconteceu no período, tá? Também uma aplicação interessante. Gabriel, eu não tenho instrumento da analítica ENA, eu não tenho como inserir uma amostra sólida lá no meu instrumento, o que que eu posso fazer para não precisar decompor a amostra? Bom, a alternativa é suspender a amostra, né? Em vez de você introduzir a amostra sólida diretamente no instrumento, você prepara uma suspensão do sólido, tá? E o processo também é simples. Você retira uma alíquota da tua amostra sólida, mói essa amostra, pulveriza, adiciona essa amostra num meio líquido, normalmente um meio ácido, e homogeneiza, agita, né, para que essas partículas sólidas fiquem suspensas no meio líquido. E aí retira-se, então, coleta-se uma alíquota de alguns microlitros, né, dessa suspensão para introduzir no instrumento. Então, você utiliza os dispensadores automáticos que são usados para analisar líquidos para inserir uma suspensão. Você não precisa de nenhum acessório especial para fazer isso, tá? É só manter o material sólido suspenso no meio líquido e você injeta essas partículas suspensas dentro do instrumento. Legal? E aí a gente usou isso para uma aplicação bastante, eu diria assim, exótica, né? Que é mostrar que a absorção atômica não é necessariamente uma técnica só para análise de traços. E a gente mostrou isso com uma aplicação relativamente complexa, que é quantificar silício em materiais geológicos. Pô, Daniel, complexo, cara. Pelo amor de Deus, né? Quantificar cálcio em casca de ovo é quase quantificar cálcio em casca de ovo, mas é difícil, por incrível que pareça, é difícil. Vejam, o silício é um composto majoritário de materiais geológicos, obviamente, né? É um componente principal da maioria dos materiais geológicos que a gente conhece, rocha, minério, solo, sedimento, etc. Tá?
Mas a quantificação dele nesses instrumentos, nessas amostras, normalmente demanda instrumentos relativamente sofisticados, né? Difração de raio-x, técnicas de análise de sólido que não são necessariamente voltadas para análise de traço. A nossa pergunta é: seria possível utilizar a absorção atômica de alta resolução para fazer a quantificação de silício, que é um não metal? Mais do que isso, quantificar silício em níveis majoritários no forno de grafite, que é uma técnica usada para traço e ultratraço? Por que isso, Daniel? Bom, surgiu uma demanda no nosso lab, né, com o uso de catalisadores. A gente tinha, na época, uma cooperação com a Petrobras, e eles precisavam quantificar o silício em catalisadores, que eles utilizavam para fazer craqueamento de petróleo, etc, etc. E o desafio de quantificar silício num catalisador em que ele é um dos componentes majoritários. Então, esse foi um grande desafio que a gente recebeu, e a gente resolveu estender isso, então, também mostrando que era possível fazer esse mesmo tipo de análise em materiais, geológicos, de modo geral, tá? Bom, tranquilo, o silício tem uma linha atômica, em princípio dá para monitorar a linha atômica do silício, eu falei do fósforo, tem o silício também, né? Só que como ele é um constituinte majoritário, quando você coloca o silício no forno de grafite e vai monitorar a absorção atômica dele, dá um sinal infinito, infinitamente grande. Isso gera, inclusive, um efeito de memória muito significativo, o que significa que, na prática, não dá para quantificar silício por absorção atômica como um constituinte majoritário nessas amostras, tá? Então, o que a gente vê aqui, esse sinal tracejado em azul, é basicamente o sinal de absorção atômica do silício. E a gente estava quase desistindo quando a gente pensou: bom, uma das moléculas oriundas da decomposição térmica da sílica, dos silicatos de modo geral, é o monóxido de silício. A gente sabe que o monóxido de silício gera bandas de absorção em fase gasosa, né? A gente tem essa molécula diatômica em fase gasosa. Será que não dá para quantificar o silício por meio da absorção molecular? E aí, olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, né? Você coloca lá uma amostra rica em silício no forno de grafite, procura uma região espectral compatível com a molécula de monóxido de silício, do SO que aqui está, e a gente tem espectros rotacionais super bem definidos, bonitinhos, com sinais transientes bem curtos. Então, mesmo com concentrações muito altas de silício na amostra, foi possível fazer a quantificação, já que nós conseguimos gerar os sinais transientes curtinhos, sem efeito de memória, monitorando bandas moleculares e não sinais de átomos, né, de absorção atômica. Tá? Isso nos rendeu uma publicação bem interessante aqui. E o curioso é que a gente não só tem uma dificuldade, na verdade, é que é a calibração, né? A gente não consegue produzir essas moléculas a partir de padrões aquosos, então nós precisamos usar um material certificado para fazer a calibração e fazer a análise quantitativa. Tá? E aí, olha só, a gente conseguiu quantificar silício em forno de grafite em concentrações de 18 a 42%. Que se você dissesse para mim alguns anos atrás: Daniel, eu tenho uma amostra que tem 40% de um elemento que dá para quantificar para o forno, eu ia dizer para você: não, sai daqui, foge, não quero te ver, desaparece, vai acabar com o instrumento, não sei o quê. Não, a gente conseguiu quantificar preparando essas amostras na forma de suspensão, tá? Então, sedimentos, minérios aqui, rocha, solo, né, solo arenoso, etc., todos devidamente analisados e com silício quantificado. Falando de absorção atômica, né? Mas a gente tem, na verdade, focado mais nos últimos anos em CPMS, né? Em trabalhar com espectrometria de massa com plasma indutivamente acoplado. E o motivo para isso é muito simples. A técnica de CPMS é uma técnica super sensível do ponto de vista analítico, ou seja, consegue quantificar concentrações muito pequenas de elementos na tabela periódica, mas também é muito sensível do ponto de vista operacional, ou seja, é um instrumento que não gosta de amostras muito carregadas, tá? Então, é muito usual, quando se faz uma análise por ICP-MS, né, por espectrometria de massa, que você tenha aquela amostra altamente processada e diluída, para que você minimize o risco de ter problemas na quantificação. Legal? Bom, é um grande chamariz para a gente, né? Bom, se é difícil, o processo de preparo é dispendioso, demanda tempo, é complexo, será que a gente tem alternativas para introduzir amostras complexas no instrumento de CPMS? A gente chega até o ponto, a gente ouve também essas piadinhas, assim, CPMS é um instrumento para analisar água melequê, para analisar água deionizada, qualquer outra coisa ele reclama, dá problema, o instrumento para, não sei o quê. A gente vai mostrar que não, que dá para usar processos alternativos e introduzir amostras bem complexas ali dentro.
Vou começar talvez com o pior exemplo de todos, que são resíduos oleosos, né? Como eu falei para vocês, a gente tinha uma cooperação com a Petrobras, e muitas das amostras, para não dizer todas, que a gente recebia aqui no nosso lab, eram amostras com esse aspecto esquisito que vocês estão vendo aqui, tá? Resíduos multifásicos, então você tinha uma fase orgânica, uma fase aquosa, uma fase sólida e às vezes uma outra fase que ninguém sabia direito o que era, então você tinha resíduos extremamente complexos, com liberação de produtos voláteis, multifásicos, hidrofóbicos, uma série de complicações que nos faziam pensar, bom, é impossível analisar isso aqui, muito menos por CPMS, né? É quase que exigir demais de um instrumento que não nos permite fazer isso, tá? Você recebe, a gente recebia essas coisas aqui, né? Esses lodos, tudo isso que é refugo do tratamento do óleo cru, do processamento do óleo cru, a gente recebia com a tarefa de fazer análise, de fazer classificação, etc, etc, tá? Como é que a gente vai introduzir uma amostra como essa num instrumento como o CPMS? Até digerir, decompor uma amostra como essa é algo super complexo, tá? E a gente recebeu uma tarefa mais complexa ainda, ó. A gente sabe que recebemos a seguinte informação. Esses resíduos oleosos são super ricos em mercúrio, tem muito mercúrio. A gente quer saber se tem, como é que está o mercúrio ali dentro. Se esse mercúrio é inorgânico ou se é orgânico. E dependendo do que vocês responderem, a gente vai precisar dar uma destinação diferente. Então, veja, nós tínhamos a tarefa de analisar resíduos oleosos e de fazer análise de especiação em resíduos oleosos. Mais do que isso, análise de especiação de mercúrio em resíduos oleosos. Mercúrio é um elemento já tradicionalmente chato, né, de trabalhar, é difícil, tem efeito de memória, é volátil, etc. Tá? Bom, essa foi a tarefa dada à Letícia, hoje doutora Letícia, né, Pereira, que fez doutorado, trabalhando especificamente com esses resíduos e com análise de especiação lá no nosso grupo. Tá? Como eu mencionei anteriormente, quando a gente faz análise de especiação, o processo-chave é a extração. Você quer saber que espécies de um dado elemento da tabela periódica estão presentes ali, e para isso você não pode, obviamente, decompor, você não pode adotar um processo agressivo de tratamento da amostra, porque você vai converter uma espécie na outra. Legal? Então, uma demanda da análise de especiação é extrair. Você tem que adotar um processo de extração que preserve a identidade do analito na amostra. Tá? Então, o que passa para o extrato tem que ser correspondente à maneira, ao modo como aquele analito está quimicamente distribuído ali. Legal? Bom, como é que a gente vai extrair mercúrio e espécies de mercúrio, né, eventualmente presentes, do resíduo oleoso? Então, uma série de tentativas, uma série realmente tentativa e erro, tá? Usa uma mistura, pega algo parecido da literatura, não tinha nada, não tem até hoje, que eu saiba, nada muito parecido na literatura com esse tipo de amostra. Então a gente tentava processos que o pessoal usava para peixe, para sedimento, para algum tipo de fluide, de amostra biológica, etc., alimentícia, né? E tentamos adaptar esse processo para os resíduos oleosos. Sempre tendo cuidado de adotar esses processos de extração para a amostra bruta e para uma amostra enriquecida artificialmente com aquilo que nos interessava extrair. Tá? Então, encontramos que a combinação de xileno com L-cisteína, ultrassom e filtração por um filtro, né, passagem por um filtro de 0,22, eram necessários para que a gente conseguisse fazer esse tipo de análise. Tá? Claro, isso tudo veio depois de muito, muito, muito bater cabeça, né? De estragar ou entupir algumas colunas, né? Então vocês podem imaginar que foi um processo bastante longo e dispendioso. Para fazer análise de especiação, tradicionalmente a gente precisa acoplar um cromatógrafo líquido ao instrumento de CPMS. Então aqui a gente consegue ver o HPLC, que foi acoplado diretamente ao nosso instrumento de CPMS. Esse na época ainda estava funcionando, hoje não funciona mais, é o Nexion aqui, né? Então, as espécies, esse extrato aqui contendo mercúrio era injetado, passava por uma coluna cromatográfica, e as espécies contendo mercúrio eram eluídas em tempos diferentes e detectadas aqui no instrumento de CPMS. Então, só para mostrar para vocês a diferença, né, entre os processos de extração, a extração com L-cisteína 0,1%, esse aqui é o extrato, a gente conseguiu um extrato relativamente transparente, né, translúcido. Vimos alguns processos na literatura com extração com hidróxido de potássio, 0,1%, de jeito nenhum, né? A gente extrai muito óleo ainda. Uma mistura de L-cisteína com hidróxido de potássio também ficou complicada. E aqui a gente vê as margens do extrato depois de passar pelo filtro 0,22, 0,22 micrômetros, tá? Então vejam que o extrato com L-cisteína é absolutamente límpido, translúcido, né? Sem nenhuma
sem sugerir que houvesse resíduo oleoso significativo, porque esse extrato depois era diluído e injetado diretamente no cromatógrafo para ir para o ICP-MS. Então, naturalmente, tinha que ser um extrato super, super, super limpo, puro, na medida do possível, contendo somente o analito. Injetado no HPLC, a gente observou, então, para a amostra dopada, né, mercúrio inorgânico, metilmercúrio, a gente tinha separação perfeita, né, com uns 3 minutos, com um pouco menos de 3 minutos aí de corrida cromatográfica. Então, foi possível desenvolver um processo rápido. Mas, para nossa surpresa, a amostra bruta, a amostra não enriquecida, não tinha mercúrio orgânico, não tinha nenhum indício de que nós tivéssemos outras espécies de mercúrio ali, além do mercúrio 2+. Tá? Então, a gente só conseguiu o pico para o mercúrio 2+. Esse paper está em preparação, esse sai nos próximos meses. Né? Então, foi um processo super interessante, super difícil. Outra demanda, né, que a gente recebeu, como é que a gente quantifica halogênios em resíduos oleosos? Então, nós tentamos adaptar uma normativa da ABNT que prevê fazer a extração desses elementos, ou a extração de modo geral, né, utilizando amostras contendo ácido acético, soluções de ácido acético. E aí a gente encontrou um problema super sério na quantificação dos halogênios por ICP, porque a gente tem muito efeito de memória. Né? A gente queria aumentar a eficácia de inserção da amostra dentro do instrumento, e para isso nós usamos o sistema de nebulização ultrassônica, que é um sistema de nebulização diferente. Então, basicamente, depois de muita otimização, unimos aí a amostra, os padrões aquosos, com o padrão interno de germânio. Necessariamente, uma solução de limpeza alcalina tinha que passar entre introduções consecutivas de uma amostra, para que a gente pudesse limpar, né, a câmara aqui de nebulização e a linha, e eventualmente eliminar resíduos do analito que tenham permanecido. E com esse sistema a gente conseguiu introduzir os extratos então de ácido acético a partir de resíduos oleosos e quantificamos bromo e iodo. Cloro não deu, não teve jeito, a gente tinha muita interferência espectral em cima do cloro, mas foi possível quantificar o bromo e o iodo nesses extratos. Bom, quase terminando aqui, uma aplicação, um sistema que a gente tem, com o qual a gente tem trabalhado bastante, né, nos últimos 4, 5 anos. É o que nós chamamos de geração fotoquímica de vapor. Talvez você já tenha ouvido falar em geração química de vapor, ou geração de hidretos, geração de vapor frio, etc., né? E o processo básico é transferir, por meio de uma reação química, o analito da fase condensada para a fase gasosa, sem modificar a temperatura do sistema. Então, quando a gente tem a geração química de vapor, normalmente você pega a amostra, acidifica essa amostra, coloca uma solução de boro-hidreto ali, e isso vai gerar hidretos de elementos, de alguns elementos da tabela periódica, ou no caso do mercúrio, vai gerar mercúrio mesmo na fase gasosa, e com isso você separa o analito da matriz. O analito passa para a fase gasosa, a matriz fica lá no frasco condensada, em princípio você não tem grandes riscos de interferência. A geração fotoquímica de vapor é basicamente uma derivação disso, né? Aqui nós iremos gerar os reagentes in situ, na solução contendo o analito, por meio da irradiação da solução com ultravioleta. Tá? Então, na maioria dos procedimentos, você mistura a amostra com um ácido carboxílico de baixa massa molar, e você vai submeter essa mistura da amostra com ácido carboxílico à irradiação UV. Quando este ácido é irradiado com fótons no ultravioleta, ocorre uma abundante produção de radicais. Esses radicais interagem com íons de elementos da tabela periódica que estejam ali presentes na amostra e geram espécies que são voláteis, que podem ser transportadas para a fase gasosa e introduzidas no instrumento de medição. No nosso caso aqui, o ICP-MS. Tá? Então, nós desenvolvemos um reator, não sei se vocês estão vendo a foto dele aqui, né? Uma lâmpada de 1,5 m, uma lâmpada bem grande, tá? A gente precisa usar a extensão inteira dela, tem reatores muito menores, né? Mas enfim, esse é o mais potente que nós temos, é uma lâmpada de 40 watts de mercúrio, cuja principal linha de emissão está em 253 nanômetros. Então, a gente coloca sobre a lâmpada, representada em roxo aqui, uma bobina aqui de uma serpentina de quartzo, né? Então, a amostra é aspirada com uma bomba peristáltica, misturada com o ácido carboxílico, né? Normalmente ácido fórmico ou acético. Essa mistura é irradiada com fótons ultravioleta, ela é levada para um separador gás líquido, o argônio arrasta as espécies voláteis para o ICP e o líquido condensado, então, é descartado e a gente segue o ciclo dessa forma. Então, tudo é feito em fluxo, em linha, tá?
Vejam que é super interessante, porque se as espécies voláteis forem efetivamente produzidas aqui, elas são arrastadas para cá, a matriz fica aqui, tudo que pode eventualmente nos atrapalhar na quantificação fica retido aqui na fase condensada, e o que é arrastado para o instrumento é só aquele vapor quase limpinho contendo o analito que foi produzido quimicamente, né, na fase gasosa. O que se sabe da PVG, né? Talvez uma das grandes autoridades hoje, talvez não, uma das grandes, se não a maior autoridade que a gente tem hoje em investigações, né, com geração fotoquímica de vapor, é o Dr. Ralph Sturgeon, que é um pesquisador do Conselho Nacional de Pesquisa do Canadá, lá em Ottawa, né? Então eu tive a oportunidade de fazer o doutorado de sanduíche com ele, a gente interage até hoje, né? Ele tem cooperações, inclusive, até hoje. E ele talvez seja a pessoa que mais se preocupa em entender os aspectos, os mecanismos, porque ninguém sabe exatamente o que é que acontece ali. Isso é um grande mistério, né? O que se sabe hoje é que a fotólise de ácidos carboxílicos gera, de fato, uma série de espécies radicalares, como radicais do próprio carboxilato, radicais hidrogênio, radicais CO2, e gera os chamados elétrons aquosos, os elétrons hidratados, que podem atuar também no processo reacional, gerando, por exemplo, redução. Né? Redução, inclusive, de alguns agentes que a gente coloca ali no sistema para melhorar o processo. Tá? Mas qual é o mecanismo absoluto? Ninguém sabe ainda, isso é uma coisa que a gente está investigando, mas a gente sabe que funciona e é super interessante. Então, a gente, como eu mencionei, é possível fazer uma separação de analito-matriz, né? O analito vai para a fase gasosa, a matriz não. Lembrando que isso tudo é conduzido à temperatura ambiente. Você não precisa usar redutores instáveis, né? Como soluções de boro-hidreto. O processo na separação gás-líquido é menos turbulente, gera menos produtos gasosos, como hidrogênio, por exemplo, que podem inclusive interferir no funcionamento do plasma, né, do instrumento. A eficiência de conversão normalmente é alta, potencial de aumentar a capacidade de detecção, ou seja, de produzir limites de detecções menores, e principalmente, que é onde a gente tem focado mais aqui no nosso grupo, mostrar que com a geração fotoquímica de vapor, nós podemos quantificar elementos que não são quantificáveis com a geração química de vapor, um processo tradicional. Então a gente tenta expandir a aplicação da geração química de vapor para elementos como, por exemplo, metais de transição. Tá? O grande problema ainda a ser resolvido aqui é que é um sistema muito sujeito a interferências na fase condensada, interferências reacionais. Então, dependendo do que você tem na tua amostra, você pode ter interferências severas, inclusive a supressão completa da reação. Tá? Então, a maioria do que a gente tem na literatura hoje está focado nesses seis elementos aqui: ferro, cobalto, níquel, arsênio, selênio, principalmente o mercúrio. A maioria das publicações da PVG envolve mercúrio, mas a gente quer desafio, né? Então, vamos voltar lá para os resíduos oleosos. Uma das demandas, novamente, como eu falei para vocês, é quantificar os elementos traço nesses resíduos oleosos. E colocar esses resíduos, no instrumento de CP é algo super difícil de fazer, super complicado, tá? Então a gente recebia coisas como xisto, usado, né? Catalisadores, usados e virgens, borra oleosa, etc. E o que nós tínhamos que fazer era aplicar o processo de lixiviação de acordo com uma normativa da ABNT, que é a ABNT 10.004, né? Então, a ABNT 10.004 prevê o uso de soluções de ácido acético em pH 288-493, um processo de agitação por algumas horas, né? Você retira esse extrato de ácido acético e aí faz a análise do que foi lixiviado para esse extrato, utilizando um instrumento de sua escolha. Claro que não dá para pegar esse extrato de ácido acético e colocar direto no instrumento CTMS. Ele vai funcionar 5 minutos e vai parar. Como eu falei, é um instrumento muito sensível a esse tipo de aplicação. Qual seria a nossa alternativa? Vamos tentar adotar um processo de separação analito-matriz. Então, vamos pegar esse extrato que já tem ácido acético, que é um reagente ativo, né, no processo fotoquímico, e tentar usar esse extrato que tem ácido acético para gerar espécies voláteis do analito. Tá? Então, fizemos isso. Tentamos por uma série de elementos, gente. Tá? Então, essa é uma coisa importante. A persistência é fundamental, né? Claro que as primeiras vezes dá errado, a gente não consegue nada, a gente observou muita supressão de sinal, mas às vezes funciona. Eventualmente vai funcionar, você otimizando o processo sistematicamente, a coisa caminha. Tá? Então, muito rapidamente aqui, pesa-se a amostra, mistura com a solução extratora, deixa lixiviando, agitando lá por 18 horas. Isso passa, é filtrado, e esse extrato, então, contendo o que foi removido aqui dos resíduos oleosos, era injetado no reator fotoquímico e as espécies geradas na fase gasosa, então, eram arrastadas por um fluxo de argônio até o instrumento de CTMS.
Qual foi o elemento que a gente conseguiu ver mais claramente e a gente acabou investindo nele? Foi o níquel. Então, nós conseguimos ver que conseguimos produzir níquel em fase gasosa com uma boa eficácia com esse processo. E aí, na hora de fazer a quantificação, a gente teve um problema seríssimo. Vocês podem ver que o níquel numa solução aquosa se comporta de maneira completamente diferente do níquel numa solução extratora, em pH 288 e no pH 493. Então, como é que a gente vai calibrar esse danadinho, né? A alternativa foi fazer uma calibração por diluição isotópica. Então, também é o primeiro processo de geração fotoquímica de vapor com calibração por diluição isotópica que a gente tem, né, com CPMS. E a gente mostrou que é possível fazer a quantificação de níquel por PVG. Ou seja, a matriz, aquele resíduo oleoso extraído com ácido acético ficou todo retido e foi descartado, e a gente conseguiu transferir para a fase volátil, para a fase gasosa, somente o níquel. Tá? E aí resolvemos estender isso para bebidas alcoólicas, por exemplo, né? A gente pensou, bom, se ácido carboxílico sofre cisão, né, em processos fotoquímicos, a gente sabe que os álcools também são capazes de produzir radicais por esses mesmos processos. O que acontece se a gente colocar uma bebida alcoólica lá no reator? Vamos tentar. Qual foi a nossa escolha? Cachaça, né? A bebida alcoólica amplamente disponível aqui, barata, 40% de etanol. Colocamos para tentar quantificar halogênios na cachaça, mais especificamente o iodo, que foi o que nos deu menor efeito de memória. Tá? E para nossa surpresa, a cachaça pura, né, sem adicionar nenhum ácido carboxílico, quando nós colocávamos a cachaça pura no reator, a gente já conseguia detectar iodo em fase gasosa. O que significa que o próprio etanol que compõe a cachaça já sofria cisão por meio de processos fotolíticos, gerando radicais que eram necessários para gerar o iodo, provavelmente iodo metilado, em fase gasosa, e era o que a gente conseguia detectar. Né? Então vejam que a intensidade relativa de sinal que nós obtivemos a partir da cachaça pura foi a mesma que nós obtivemos quando utilizávamos ácido acético. Então, não precisa de ácido acético. Basta colocar a cachaça no reator, o iodo vai para a fase gasosa e a gente consegue fazer a quantificação. Tá? Mais uma vez, estamos contornando uma dificuldade inerente ao instrumento. A gente não conseguiria aspirar a cachaça e colocar lá no instrumento de CPMS para fazer a quantificação de iodo diretamente. Mas, adotando a geração fotoquímica, a gente separa o analito da matriz. Tá? Amostras diferentes têm sensibilidade diferente, então a calibração teve que ser feita por adição de padrão, né? Não tem como fugir muito disso na PVG, com raras exceções, e a gente conseguiu então quantificar o iodo lá. Expansão, né? Mostramos também numa publicação aí de alguns anos atrás que é possível gerar espécies voláteis de metais nobres na fase gasosa, né? Ouro, irídio, paládio, platina, ródio. Nós conseguimos, a partir de soluções com ácido fórmico, gerar em fase gasosa por meio de reações fotoquímicas. Aqui a gente usou água do mar simplesmente como amostra teste, né? Como prova de conceito, digamos assim, mostrar que mesmo a partir de uma amostra complexa, com alto teor salino, seria possível ter essas reações fotoquímicas acontecendo e detecção desses elementos em fase gasosa. E uma curiosidade desse paper aqui, que acabou publicado no JAZZ, ele foi recusado na primeira passagem, né, pelos revisores, porque a gente não queria mostrar um método quantitativo, a gente queria mostrar que era possível, quimicamente falando, gerar esses elementos na fase gasosa. Era um precursor de outros métodos quantitativos que eventualmente poderiam surgir. Obviamente, não tem ouro, irídio, paládio, platina e ródio em níveis mensuráveis aí na água do mar, então não era o nosso objetivo. Tá? E os revisores não entenderam isso, a gente recorreu, né? Brigou lá, falou: não, os revisores não entenderam, eles mandaram para um terceiro. Esse terceiro revisor, eu acho que entendeu um pouco, e o paper acabou sendo publicado e acabou sendo entrando no top 10 da revista naquele ano. Um dos 10 papers mais lidos, mais baixados da revista. Um paper que era para ter sido recusado originalmente. Só tem que ter persistência às vezes, né? Uma coisa que a gente viu que é super interessante, que é o chamado efeito sensitizer, né? O efeito do sensibilizador. Alguns elementos da tabela periódica aumentam a eficácia da reação fotoquímica. Ninguém sabe exatamente o que acontece, mas a gente observa o efeito e a gente viu isso para os metais nobres também. Por exemplo, quando colocávamos cobre na solução, cobre 2, nós tínhamos um aumento do sinal para o ródio na fase gasosa e maior ainda para o irídio na fase gasosa, mostrando que o cobre, de alguma forma, facilitava, favorecia o processo fotoquímico especificamente para esses dois elementos. Para os demais, a gente não viu nenhum efeito. Tá? Então, parâmetro de mérito, né? A gente conseguiu aí limite de detecção na faixa de alguns PPT, tá? Maior sensibilidade fazendo calibração por adição de padrão, exceto para o irídio. O irídio foi um elemento completamente à parte, foi algo super interessante que a gente ainda está investigando.
Novamente halogênios, né? Geração fotoquímica de vapor para gerar bromo e iodo, seguindo essa carona dos elementos sensibilizadores. Então, nós vimos que quando a solução tem platina, por exemplo, nós conseguimos aumentar de maneira muito significativa a intensidade, a sensibilidade observada tanto para o bromo quanto para o iodo. E aí, isso significa que a platina, de alguma forma, atua no processo fotoquímico, favorecendo a geração das espécies voláteis desses dois halogênios. Aí você deve estar se perguntando, Daniel, é só para aumentar a sensibilidade? Onde é que vocês querem chegar com isso, né? O nosso grande objetivo é ter um sensibilizador que faça com que a eficiência do processo fotoquímico seja igual para o analito, independente da matriz em que ele se encontra. Isso facilitaria muito o processo de quantificação, e é o que a gente conseguiu fazer aqui, ó. Colocando platina na solução, nós conseguimos quantificar iodo e bromo por geração fotoquímica de vapor acoplada a ICP-MS, em amostras aí biológicas digeridas em ácido nítrico. Nitrato é um supressor violento do processo fotoquímico, mesmo assim a gente conseguiu fazer a quantificação. Tá? Então a platina conseguiu permitir a quantificação desses elementos usando uma calibração simples, mesmo na presença do nitrato, que é um supressor fotoquímico importante. Tá? Então a gente ficou super contente. Esse paper está em preparação, a gente está investigando ainda alguns processos ali. Esperamos em breve despachá-lo. Mais recentemente também mostramos que a geração fotoquímica de vapor para brometo já era conhecida, mas para bromato não, e aí foi mais uma investigação mecanística, né? Então, esse foi um trabalho conduzido também em colaboração com o Dr. Ralph Sturgeon. Ele tem um sistema reator diferente, chamado lâmpada flow-through, né? Então, a lâmpada gera feixes, gera fótons de ultravioleta, tanto em 253 quanto em 185 nanômetros. Então, aqui a gente tem fótons mais energéticos. E quando você coloca uma solução contendo bromato nessa lâmpada, que tem fótons do UV de vácuo, você consegue detectar o bromo em fase gasosa. Tá? Numa lâmpada comum, né, com irradiação em 253, não é possível identificar o cromo em fase gasosa. Legal? Então, isso também é a primeira vez que foi demonstrado ali. E a gente viu também que o cobre tem um efeito sensibilizador. O cobre, mais uma vez, atua no processo fotoquímico, aumentando a eficácia de produção. E aí tem algumas hipóteses mecanísticas, né? E é aí que a gente está começando a conversar com o pessoal da química orgânica, da físico-química, para nos auxiliar nesse processo, nessa discussão, nessa investigação. Entender o que é que acontece ali no meio a partir da irradiação da solução. Então, o que se sabe hoje é que o brometo, por exemplo, quando é irradiado, ele gera uma espécie excitada, aquosa, ocorre uma transferência de carga do solvente, gerando o que eles chamam de complexo gaiola, né? Então, você tem um bromo radicalar com um elétron hidratado, um elétron aquoso, e aí, na presença dos radicais metílicos, né, que são oriundos aí do ácido acético, do ácido fórmico na solução, você tem a formação do brometo de metila em fase gasosa, tá? Ou do bromo metano, não sei. Os orgânicos me ajudam depois com a nomenclatura aqui. O que a gente observa? Quando se coloca o cobre 2 na solução, a eficiência do processo aumenta muito significativamente. E a gente, tirando espectros de ultravioleta, a gente vê que as bandas são diferentes. Então, parece haver realmente a complexação do bromo com o cobre 2, do brometo com o cobre 2, né? E a partir daí, o que acontece é basicamente especulativo. Então, você pode ter, por exemplo, esse complexo cobre 2 bromo sofrendo, passando por uma transferência de carga ligante metal, então resulta na redução do cobre 2 a cobre 1. Isso gera bromo radicalar, que em reação com radicais metílicos gera aí o bromo metano, brometo de metila, não sei. Tá? Outra possibilidade é você ter aí o brometo de cobre 1, também diretamente na presença de radicais metílicos, gerando cobre 1 e o brometo de metila, tá? Então tem diversas hipóteses mecanísticas aí, a gente agora pretende, né? Nós temos a Bárbara, que é a doutoranda atual do nosso grupo, a gente pretende expandir essas investigações, inclusive com a colaboração dos colegas da fotoquímica, da química orgânica, tá? Último, prometo, estou terminando, meu Deus, passei do tempo aqui, a gente fala demais, enfim. Uma outra coisa que a gente tem feito muito recentemente no nosso grupo, nós tivemos a entrada de um doutorando, o Gilberto, que hoje inclusive está em estágio no exterior, né? E ele tem um diferencial super legal, que é o conhecimento de eletricidade eletrônica. Então ele consegue construir os seus próprios dispositivos eletrônicos. E se ele tem possibilidade de construir os próprios dispositivos eletrônicos, a gente resolveu ressuscitar uma ideia que a gente tinha enterrado algum tempo atrás, que é construir sistemas no nosso laboratório.
Né? Então a gente até brincou: se o teu instrumento é limitado, cria o teu, constrói o seu instrumento. E uma das coisas que a gente está trabalhando no momento é construir sistemas de descarga em barreira dielétrica, que a gente está vendo aqui. Tá? Então, nesses sistemas, você tem basicamente dois eletrodos com material dielétrico, um gás, conecta, né? Esses eletrodos são eletricamente conectados, você aplica uma diferença de potencial, tipicamente de alguns kilovolts aqui, você rompe essa barreira dielétrica e começa a correr descargas que geram um plasma aqui dentro. Tá? E esse plasma, né, essas microdescargas, podem ser usadas para produzir átomos, para produzir íons em fase gasosa, ou seja, nós podemos usar os sistemas de descarga em barreira dielétrica como fontes de átomos, como fontes de íons ou como precursores de processo de atomização nos instrumentos de absorção atômica de CPMS, que é o que a gente está fazendo agora. Tá? Então, o Gilberto está aqui, o Gilbertão, né? Ele está na República Tcheca, lá construindo alguns dispositivos desses no momento, mas no nosso lado ele construiu um sistema chamado Plasma Jet, né? Na configuração de jato de plasma, em que são dois. O material dielétrico aqui é basicamente vidro, né? Então você tem o eletrodo interno, o eletrodo externo, que vocês veem aqui fora. Esse sistema é alimentado por argônio. Aqui tem uma válvulazinha de aquário, tá? O gás entra aqui e alimenta então o sistema. Quando se aplica DDP, você tem a formação de um plasma aqui na frente, tá? E aqui está o eletrodo interno que se estende até a parte de trás aqui. Olha. Então, o Gilberto construiu no Lab um sistema de geração química de vapor super rudimentar e super eficaz, né? Um sistema de geração química de vapor comercial custa 4, 5 mil dólares. Ele construiu esse sisteminha aqui com, sei lá, R$ 40, talvez. Uma seringa dessas de farmácia, um sistema de válvulas, essas válvulas de, acho que é válvula de soro, né? Que se usa para trocar o soro lá, enfim, de uso hospitalar aqui. Então ele conectou esse sistema. O frasco reacional é um vial de vidro com septo de silicone. Aqui passa o argônio e ele enche a seringa com boridreto. Então a amostra vai dentro do vial aqui. Ele injeta o boridreto de sódio, né? A válvula permite a passagem do boridreto aqui para a solução. Então o boridreto reage com a amostra e gera, no nosso caso, nosso exemplo, mercúrio. Mercúrio em fase gasosa. Mercúrio e metilmercúrio em fase gasosa, tá? O argônio, então, ele gira essa válvula, o argônio passa, carrega essas espécies gasosas que foram produzidas aqui e leva essas espécies lá para o dispositivo de DBD. O DBD é ativado, então, se a gente gera hidreto de metilmercúrio aqui, por exemplo, esse hidreto de metilmercúrio é arrastado pelo argônio, entra no dispositivo de DBD e na descarga de plasma que é produzida aqui, a gente gera mercúrio atômico e os átomos de mercúrio absorvem radiação aqui dentro do tubinho de quartzo, sem nenhum aquecimento, tá? Então, mostramos isso com soluções sintéticas, né, com soluções de metilmercúrio. A gente vê aqui metilmercúrio com boridretos, com plasma desligado, a gente não tem sinal nenhum, só tem ruído. Ligou o plasma, isso é instantâneo, a gente tem imediatamente um sinal aqui, ou seja, a atomização acontece no plasma de DBD de argônio, gerando hidreto de mercúrio, sendo convertido em mercúrio atômico na fase gasosa diretamente. Tá? Então, a gente usou isso aqui para quantificar, para mostrar, na verdade, o comportamento do metilmercúrio também em material particulado, né, coletado em filtros de fibras de vidro. Esse paper está em avaliação aí pela Analytical Methods, a gente deve ter respostas aí nos próximos dias. Legal? Então, é um sisteminha que agora a gente está tentando configurar para fazer processos de dessorção de atomização em fase gasosa. E o que é legal desse sistema, obviamente, a limitação, digamos, é que ele depende de conhecimento eletrônico, né, de conhecimento técnico, que não é muito comum aos químicos, mas o Gilberto, felizmente, tinha, sendo químico. Mas o grande barato disso é que são sistemas simples que a gente constrói no próprio laboratório e que eventualmente podem gerar até patentes, né, coisas que possam ser comercializadas eventualmente, que possam gerar sistemas mais simples de análise. Tá? Bom, para terminar, meu Deus, já aluguei vocês para caramba aqui. Acho que a mensagem que eu aprendi, né, algo que eu aprendi nesses anos aí de pesquisa com análise espectrométrica, é que é possível simplificar sem perder qualidade. Mais do que ser possível simplificar sem perder qualidade, é preciso simplificar sem perder qualidade, né? Então, muito do que nós temos feito no nosso grupo vai no sentido de gerar sistemas mais simples, processos mais simples, tratamentos mais simples de amostra, que permitam gerar dados quantitativos com a mesma qualidade dos processos tradicionais. Então, a gente tem investido muito tempo nisso. E a vantagem é que você minimiza a etapa de preparo, você reduz consumo de amostra reagente, tempo de preparo, reduz a quantidade de resíduo. Então, normalmente são métodos
amigáveis, né, ambientalmente. Você usa solventes alternativos ou simplesmente não usa solvente nenhum, quando é o caso da análise direta de sódio, né? Então tem uma série de benefícios. Obviamente, é difícil você, por mais contraditório que possa parecer, criar um método simples, confiável, é difícil. Então, você precisa ter um desenvolvimento de método muito criterioso, né? Considerando todas as variáveis, avaliando todas as respostas possíveis, e isso é algo que a gente... que demanda realmente o trabalho de um químico analítico, tá? Eu acho que expandir o horizonte é saudável, vejo que eu mostrei para vocês um monte de coisa diferente aqui, eu me lembro da minha iniciação científica, o professor Santelli aí, que conheceu o professor Adilson, né? O professor Adilson... Eu era aluno, se ele puxava minha orelha, falava, você faz muita coisa e eu não sei exatamente o que você está fazendo, você está fazendo uma coisa agora, daqui a pouco está fazendo outra. Eu falei, eu acho que é legal a gente expandir o horizonte, né, e não ficar focado exatamente sempre na mesma coisa, naquele mesmo protocolo, etc. Eu acho que é saudável, tá, entender, pensar em coisas diferentes, né, e persistir é fundamental, né, a gente brinca, eu brinco lá com o pessoal do grupo, o resultado dá errado, pra ficar chateado, pô, não funcionou. Eu falei, cara, isso é que não deu errado, que legal. Os caras ficam doidos comigo, né? O pessoal fica doido comigo. Deu errado, que legal, cara. A natureza tá nos dando uma mensagem. A natureza tentando nos mandar um sinal, dizendo, ó, se deu errado é porque tem o que se investigar. Dá uma olhadinha aí que vocês vão conseguir encontrar a resposta. Persistência é fundamental, né? Eu espero ter mostrado para vocês que essa ideia de que já existe método para tudo, química analítica é só apertar botão, etc, etc, não é bem assim que funciona. Na verdade, a gente ainda tem desafios grandes, eu mostrei alguns para vocês ali, né, e eu acho que a gente tem que realmente abordar esses problemas, que são oportunidades de ouro, para tentar avançar aí na síntese. Bom, só rapidamente, nosso grupo aqui, essa é uma foto mais desatualizada, por questões óbvias, né, desde 2019, que a gente não se encontra, todo mundo, né, presencialmente, mas a gente também... Essa aqui foi uma festa em dezembro de 2019. Quem imaginaria que 2 meses depois, 3, estaríamos todos trancados em casa, restritos a uma tela de computador. Mas, enfim, tudo mudará, tá? Os dados que eu mostrei aqui, a enorme maioria dos dados que eu mostrei foram produzidos por esse grupinho fantástico aqui de 6 pessoas que a gente tem hoje conosco. Tem mais 7, tem mais um aqui, que não apareceu, que é um pouco mais recente, né? Que são é o pessoal que se aventura a fazer mestrado, doutorado, iniciação científica comigo, todas essas questões, mas agradeço muito. E o nosso grupo na UFSC, que são 4 metaleiros, né? Eu aqui, que estou falando com vocês, a professora Vera Frescura, o professor Eduardo Chaves, a professora Tatiane Maranhão, é um quarteto metálico aqui, é o único grupo que trabalha com análise espectrométrica na UFSC, né? No departamento de química da UFSC. E a gente está sempre aberto aí a colaborações, a trocar ideias, a, enfim, ajudar, né, trocar informações, é sempre um prazer, tá? Deixa eu aproveitar para agradecer então ao professor Rodrigo, né, pelo convite, satisfação enorme alugar vocês aqui durante mais de uma hora, eu achei que ia dar menos de uma hora, mais de uma hora, mas é sempre uma satisfação receber esses convites, poder trocar ideia, mostrar um pouco do que a gente faz e receber aí as informações, o feedback de vocês, né? Então, obrigado, professor Rodrigo, pelo convite, obrigado ao Programa de Pós-Graduação em Química da UFRJ, agradeço também aos nossos financiadores aqui, os nossos parceiros, né, científicos, que permitiram produzir esse conjunto de resultados que mostrei para vocês aqui. Tá joia? Desculpem alugá-los por tanto tempo, matou à disposição. Um pouco mais rouco, mas estou à disposição. Estou fora de forma, cara. A última aula foi... Ixi, faz um mês. A gente faz um mês que a gente está em recesso. Vai retomar agora na semana que vem. A garganta já está sentindo os efeitos. Está ótimo. Valeu. Obrigado, Daniel. Foi uma... Enfim, eu acho que o tempo foi a variável menos importante nessa apresentação. Foi excelente. Obrigado. Gostei muito. Vou para as perguntas. Eu tenho há 3 inscritos aqui. Deixa eu ver, só abrir a ordem de inscrição. Acho que o Matheus foi o primeiro. Matheus. Boa tarde, professor Daniel. Boa tarde, professor Rodrigo. Satisfação poder vê-los aqui. Professor Daniel, assim... Eu não sou da área, então, assim, pode ser que a minha pergunta seja um pouco desconexa, talvez, né? Mas quando o senhor comentou sobre o trabalho que vocês publicaram em 2006, né? Se eu não me engano, da análise de
carne de peixe, era esse? Que vocês estavam tentando mostrar ali o chumbo, né? Tentando detectar chumbo ali na carne de peixe. E vocês utilizaram a técnica de alta resolução, né? De absorção atômica. E o senhor comentou sobre a questão do background, né? De moléculas de atômicas e que aparecia um espectro rotacional. E o senhor comentou o seguinte: ah, nós suspeitamos do monóxido de fósforo. Como vocês chegaram nessa suspeita? Como vocês definiram que o monóxido de fósforo era um candidato? Ou então vocês atiraram para todos os lados e chegaram nessa conclusão? Porque espectros rotacionais você consegue simular, né? Qual foi o critério de escolha de vocês para definir que o que estava causando aquele background do espectro rotacional era o monóxido de fósforo? Legal, pô, excelente pergunta, cara. Obrigado. Na verdade, Matheus, a gente vai. É uma coisa quase que intuitiva. Por exemplo, você trabalha com. A gente tem assim, ó, as moléculas de atômicas. Quando eu falo molécula de atômica, é um grupo muito seleto, muito pequeno de moléculas que conseguem existir, que conseguem ser estáveis em fase gasosa, porque a gente usa a temperatura de 2.300, 2.400, 2.500 graus. Então, a gente não tem, na verdade, uma gama muito grande de sistemas moleculares. Termodinamicamente estáveis nessas condições. Tá? Então, a gente tem, na verdade, uma série relativamente restrita de moléculas para escolher, digamos assim. Né? Então, é uma coisa quase que intuitiva. Por exemplo, se você vai analisar o um material biológico, a gente sabe que o material biológico tem função de constituição de DNA, etc., tem muito fósforo. Então, a probabilidade desta molécula ter fósforo, né, ser uma molécula de fósforo, é relativamente significativa. Se você vai analisar um sedimento, bom, um sedimento, um solo, um material geológico, tem muito silício. Então, a probabilidade de ser uma molécula contendo silício é significativa, tá? Então, essa é o nosso primeiro critério, digamos assim. Você conseguir aliar, associar, né, a característica da amostra a um constituinte majoritário que possa eventualmente estar produzindo aquela molécula em fase gasosa, tá? Como é que a gente. Outra coisa que a gente faz, assim, uma vez que a gente definiu, bom, aqui deve ser PO, deve ser um monóxido de fósforo, né? Porque é um material biológico e é um constituinte importante desses materiais. A gente vai nas regiões espectrais. Esses espectros de moléculas diatômicas, eles já são conhecidos. Tem um livro que a gente usa muito, que é Peirce-Gaydon, é um livro, acho que é da década de 50. Os caras produziam essas moléculas por descarga em tubo de vácuo, etc. Tem uma série de processos lá, eles fizeram um compilado de todos esses sistemas moleculares e eles informam as regiões espectrais onde essas bandas aparecem. Então a gente pega, por exemplo, poxa, a gente está desconfiado que é PO. Tem bandas PO nessa região espectral, nessa faixa de comprimento de onda que a gente está aqui? Ah, não tem. Pô, se não tem, provavelmente não é PO. Então a gente vai para uma outra possibilidade, tá? Então é mais ou menos assim. E a terceira coisa que a gente faz é se você suspeita de que seja é uma determinada molécula, eu acho que é PO, e não é, o sistema não subtrai. Então, o software do instrumento, ele faz uma verificação, né? Ele tem os espectros moleculares, ele armazena os espectros moleculares, ele identifica os pixels no detector onde surgiram aquelas bandas, e ele vai comparar os pixels do espectro molecular com os pixels do espectro da amostra. Se não tiver coincidência dos pixels, dos máximos desses pixels, ele não vai subtrair, vai dar um erro de subtração. Então, mesmo que você gere um espectro molecular de uma molécula que não é a que estava te afetando, isso não vai gerar problema. Na pior das hipóteses, não vai subtrair nada, tá? Porque o sistema vai identificar, vai dizer, opa, são espectros diferentes, as bandas não estão coincidindo, não vai subtrair. Beleza, Matheus? Mas é uma coisa bem assim. A gente até estava em discussão com o professor, talvez vocês conheçam o professor Giovanni Caramori, que é químico teórico nosso aqui. E uma das discussões que a gente teve com ele, né, uma proposta que a gente tem até com ele, é de como é que são essas moléculas, né? Que molécula é essa, cara? Como é que ela é covalente? Tem caráter mais iônico, tem caráter mais covalente? Até que temperatura a gente consegue manter? Qual é a influência de um concomitante na produção dessas moléculas? Que são coisas que tenta investigar com sistemas teóricos, com software, né? Com química computacional. Mas é uma coisa bem assim, Matheus, é meio. Vamos ver se é essa. Joga lá, tá? Ah, subtraiu, funcionou? Beleza, provavelmente é essa mesmo. O software do instrumento, os softwares mais modernos, né? As versões mais recentes, elas já trazem espectros moleculares armazenados, pré-armazenados. Ah, é. Não, então era essa também uma outra coisa que eu ia acabar perguntando também, porque esse trabalho que o senhor mostrou, que foi um dos primeiros que vocês publicaram utilizando a técnica de alta resolução em estado sólido, não é isso?
Isso. É um trabalho de 2006, né? E eu ia perguntar justamente o que mudou de lá para cá, nesse tipo de situação mesmo. Esse trabalho ainda foi feito na época com um protótipo, né? Então, o instrumento, o forno de grafite comercial foi lançado, eu acho que foi 2009, alguma coisa assim. E a versão mais recente do software já incorpora esses espectros moleculares. Então, você tem o espectro da amostra, você abre ele no modo offline lá e você compara com o espectro molecular da rede. O próprio software já diz, ah, tem um espectro em BO aqui, aí ele sobrepõe com o espectro BO, mostra é BO, não é BO, se for, você tem que tirar o. Fica mais fácil hoje. Na época a gente ia meio que na tentativa e erro mesmo. Vamos fazer, vamos ver se funciona. Entendi. Tá um barulho um pouco de vento aí, Oi? mas tá um barulho um pouco de vento aí. Não sei se Cara, é aqui só tá. aqui. Eu moro aqui na no balneário, que não é uma praia habitável, mas o vento aqui é violento, cara. Não, só deu uma interferência na. Logo no final da resposta, né? Mas acho que deu para entender. Então, mas Não, deu deu para entender. Muito obrigado, professor, pela resposta. Mas é Muito assim, ó, a interessante. gente tem uma gama bem pequenininha de moléculas, tá? A gente tem Não, então dezenas isso de facilita. moléculas possíveis. Então isso facilita bastante o trabalho de vocês. Eu não tinha pensado justamente nessa questão da temperatura, de ser muito alta, entendeu? Então vocês ficam realmente mais restritos. Não, funciona. Hoje é uma coisa meio que quase que rotineira, né? Principalmente com esses espectros embutidos já. Você vai lá, clica, ele tira, o próprio software tira, é super fácil, é mais fácil que na nossa. E hoje a gente usa esses espectros moleculares, que até então eram inimigos, né? Eram problemas. A gente usa eles para quantificar nanometais, né? Então a gente acaba usando essas bandas moleculares para quantificar elementos que a gente não conseguiria quantificar, por espectro atômico. Então, expandindo aí aplicações. Obrigado, Matheus. Excelente pergunta. Valeu, professor. Muito obrigado pela resposta. Parabéns. Beleza, deixa eu passar para a Miriam. Professor, boa tarde, boa tarde, Rodrigo. Então, eu queria fazer uma pergunta, mas é mais uma curiosidade, assim, se algum material que vocês tenham recebido para análise, vocês não tenham conseguido fazer esse tipo de análise, tipo, qualquer análise, tenham tido alguma dificuldade, se ainda estão buscando alguma técnica, né, alguma coisa assim. Obrigado, Miriam. Só, com certeza. O exemplo mais recente é justamente com resíduos oleosos, a gente tem uma demanda, tem ainda, né, de fazer análise de especiação de arsênio nesses resíduos oleosos. E aí tem sido muito difícil, é o exemplo que eu me lembro, assim, tá? Mais recente. Tem sido muito difícil, principalmente porque a quantidade de arsênio que a gente consegue detectar e extrair nesses resíduos é muito pequena. Então a gente chegou num ponto que a gente realmente disse: olha, não dá. Então a única coisa que a gente consegue fazer é dopar a amostra, né, enriquecer a amostra com arsênio, com espécies de arsênio, e extrair. Mas isso, obviamente, não é interessante, né? Porque você está dopando, obviamente, não te interessa a quantidade nativa, natural ali daquela amostra, né? Mas muitas vezes a gente se depara com situações assim que a gente fala: eu não vou te dizer assim, a gente desiste, mas a gente. Vamos deixar isso de lado um pouquinho, depois a gente repensa isso e vamos partir para uma coisa um pouco mais simples. Por exemplo, a gente está com um aluno de mestrado agora analisando polímeros, plásticos, tá? E a gente está com uma dificuldade enorme de analisar alguns elementos, né? De fazer a quantificação de alguns elementos, porque alguma hora a concentração é muito alta, ou a distribuição é muito heterogênea. Então a gente às vezes quebra um pouquinho a cabeça, fala: olha, deixa esse elemento de lado, vamos tentar partir para outro, depois a gente retoma. Tá? Mas é normal, tá, Miriam? Mas vou te dizer assim, raramente a gente desiste assim de dizer: não, não dá, desisto, vou deixar de Entendi. colar lá, a não ser que seja uma coisa muito, muito, muito específica. No caso do arsênio ali, eu acho que o arsênio a gente realmente está bom de dizer: não dá. Fora isso, é bem difícil, a gente é bem caro, consistente. Obrigada, tá? Obrigado, você. Daniel, deixa eu só perguntar uma coisa para você. Eu acho que tem. Se você está usando fone e com o microfone embaixo, eu acho que ele está raspando na sua camisa. Ah, E pode ser. aí está dando interferência, exato, não é o vento, é porque quando você fala ali na camisa, aí fica dando barulho. Melhorou agora, Rodrigo? Está suspenso aqui. Agora está perfeito.
Beleza. Tá ótimo. Deixa eu passar Tranquilo. para a Laurinha. Boa tarde a todos. Obrigada, professor Daniel, pela palestra. Foi muito bom, muito interessante tema. E eu tenho mais curiosidade, porque no começo você falou que o preparo da amostra é um ponto crítico, né? E aí depois você mostrou o equipamento que você coloca o sólido direto. Se tem resultados assim comparando o que já conseguiu antes e depois. E também da parte mais final que você apresentou, que você fez analisar a água do mar com metais nobres, o que seria depois a aplicação disso? Excelentes perguntas, Laurinho. Obrigado. Toda vez que a gente desenvolve um método para análise de sólido, por exemplo, ou de suspensão, a gente sempre compara com o que é considerado meio que os médicos bioquímicos chamam de gold standard, né? Com padrão ouro, digamos assim. Que no caso da análise elementar é a digestão. A gente não tem como fugir da digestão, da decomposição da amostra. A gente usa a digestão e a decomposição da amostra como referência. Então, por exemplo, desenvolvemos um método que é o caso, né, que eu mostrei ali alguns para vocês, para análise de material particulado atmosférico, tá? Como é que a gente vai saber se os resultados, as concentrações que a gente atingiu no final do método de análise direta estão corretos ou não? Bom, a gente vai ter que comparar com outro método completamente diferente. Então, esse outro método completamente diferente normalmente é a digestão. É o que a gente usa como método comparativo. E é muito difícil fugir disso, né? O que você pode fazer como alternativa é analisar um material certificado, por exemplo, mas é caro, a gente não tem material certificado de tudo e tem algumas dificuldades. Comparar métodos completamente diferentes e chegar ao mesmo resultado, comparar que eu digo estatisticamente, né, falando, e chegar a resultados estatisticamente semelhantes, é uma prova quase que irrefutável de que o método foi bem-sucedido, do ponto de vista quantitativo. Tá? Então a gente nunca abandona completamente a digestão, a gente desenvolve alternativas a digestão, mas usando a digestão como referência, tá? Principalmente como análise quantitativa. E a tua outra pergunta era. Era sobre os metais nobres que você analisou a água do Ah, tá. mar. Aí, que seria a aplicação depois, como você imagina? Então, a questão dos metais nobres foi justamente essa a nossa discussão lá com os referees na época do paper, né? Porque a gente não tinha o intuito de desenvolver um método para quantificar metais nobres em água do mar. Porque metal nobre em água do mar está em nível tipicamente de sub-PPT. E aí, para você quantificar isso, você precisa adotar um processo de pré-concentração. Então, tem todo um protocolo, é uma coisa muito difícil. Tem poucos papers na literatura que conseguem fazer isso efetivamente, tá? Ah, o que a gente tentou fazer ali naquele paper é quase que uma prova de conceito, né? Tentar mostrar que, olha, reações fotoquímicas são capazes de produzir espécies voláteis de metais nobres. Entende? E aí a gente usou a água do mar simplesmente como um exemplo complexo, né? Porque a água do mar é super complexa do ponto de vista da análise inorgânica elementar. Talvez seja uma das amostras mais chatas, mais difíceis de analisar, embora seja líquida, né? Então a gente tentou pegar uma amostra bem complexa, de constituição complexa, para mostrar que mesmo nesse meio altamente competitivo, altamente iônico, né, com uma quantidade muito grande de eletrólito, a gente conseguia produzir espécies voláteis dos metais nobres. Então, assim, foi mais uma prova de conceito que, eventualmente, mais adiante, até possa servir para ajudar a elucidar os mecanismos, desses sensibilizadores fotoquímicos que a gente descobriu ao longo do caminho, né? Alguns elementos que a gente coloca lá na solução e que aumentam a eficiência da reação fotoquímica drasticamente. Tá? Então, mostrar que os metais nobres também passam por esse tipo de reação pode ser uma etapa importante para elucidar esses mecanismos e chegar a um método universal. O grande objetivo, eu acho, hoje, da geração fotoquímica de vapor é conseguir ter um método robusto. Você ter um processo de geração fotoquímica de vapor que seja amplamente aplicável, robusto, que você não fique dependendo de como é que está o analito, se tem nitrato na amostra, se tem sulfato, se tem cloreto, né? Ou seja, que você coloca a amostra ali e consegue produzir um resultado quantitativo independente da natureza da amostra, que é o que a gente consegue fazer hoje com a geração química de vapor, né? Então, a partir do momento que a gente entende os mecanismos, a sistemática ali do processo, a gente caminha para tentar ter um processo robusto e aí vai se tornar, obviamente, comercialmente viável, tá? Mas foi mais assim, Lorina, é mais para a gente mostrar. É quase como um because we can, né? Por que esses eles? Para mostrar que dá, que é Entendi. possível, tá? Que eles também sofrem essas reações. A gente não tinha intuito de fazer uma análise quantitativa. Para esses elementos, teria que ter pré-concentração, necessariamente, tá?
Entendi. Obrigada, professor. Imagina, que eu agradeço. Tá ótimo. Deixa eu ver aqui, tem mais uma pergunta. Tem o Wanderson inscrito. Oi, professor, tudo bem? Boa tarde. Parabéns Boa pela tarde. apresentação. Gostei, achei bem bacana, porque tem muito a ver com que foi a minha primeira IC. Assim que eu entrei na universidade, a gente quantificava, né, metia o mercúrio em sedimento do rio Amazônia, do rio Tapajós, e era bem bacana. Só que era minha primeira IC e eu ainda era muito imaturo, não entendia determinadas coisas. Mas eu lembro que uma das dificuldades que a gente tinha, né, que era essa minha IC era no Instituto de Biofísica com a professora Daniela Casper, nem sei se você conhece. Já ouvi falar assim. Mas ela estuda metais, né, principalmente o mercúrio, metia mercúrio em sedimento da bacia amazônica. E aí eles estudavam, né, o pessoal da biologia com carne de peixe. Aí quando você falou, eu lembrei, né, que eles quantificavam o mercúrio na carne de peixe, na pena de aves, e estudava todo o ciclo migratório das aves, né, para ver da onde saía esse mercúrio, para até onde esse mercúrio chegava, né, e tal, e etc. E uma das dificuldades que a gente tinha lá, né, no nesse estudo era justamente os padrões, né? Então, padrão de mercúrio na pena da ave, padrão na carne do peixe. Esses, por incrível que pareça, a gente tinha, né? Mas por alguns motivos, alguns alunos de IC acabaram desistindo do projeto, né? Que era um projeto grande. Eu fui um desses alunos que acabei desistindo porque a nossa dificuldade era muito grande em encontrar um padrão de mercúrio em sedimento, sabe? E era muito, muito difícil. A gente tentava então substituir, né? Pelos padrões que a gente tinha, mas eu queria assim saber de você se existem matrizes, né, muito complicadas que chegam até você incapaz de vocês quantificar pela falta do padrão, sabe? Porque isso para a gente era muito complicado, era muito difícil a gente contornar, a gente tentava comparar com os resultados que a gente tinha na pena das aves, na carne do peixe, no, na, né, na, nas, no humano, né? Nem sei se ele fazia nessa época. Mas como foi a minha primeira IC, eu achava tudo extremamente difícil. Eu acabei saindo de lá justamente por um desses fatores, sabe? Porque parece que o projeto não consegue andar e ir à frente por causa desses padrões que ou não existiam, ou quando existiam a aquisição era muito complicada. Então eu acabei indo para um outro canto. E aí quando você me falou, eu lembrei dessa minha primeira IC lá no segundo período da minha graduação. Então, vocês têm muita dificuldade em ter esses tipos de padrão, ou se não, quais são os tipos de matrizes mais complexas que já para quantificar determinados metais, entendeu? Essa é a minha pergunta. Legal, Vanessa. Ótima pergunta. Sim, continua. O problema continua até hoje. Hoje a gente já tem uma gama um pouco mais maior, né, de materiais certificados, por exemplo, que você tem aí espécies e não só concentração total. Porque a análise de especiação hoje, por exemplo, a legislação europeia hoje ela já prevê análise de especiação de arsênio em arroz. Que era uma coisa que até alguns anos atrás ninguém nem sabia direito o que era, para que servia. Então hoje isso já está começando a ser incorporado, inclusive, em legislação local, tá? Então isso fez com que surgissem vários materiais certificados, né, de referência para espécies. Então você pensa sedimento, por exemplo, hoje tem sedimento certificado para mercúrio, metilmercúrio, por exemplo, a espécie de arsênio, né, você consegue encontrar isso. Mas o problema permanece, Wanderson. Assim, quando são amostras muito específicas ou muito diferentes ou muito complexas, não tem, tá? É o nosso caso lá dos resíduos oleosos. Não tem nada nem parecido com resíduo oleoso certificado para espécie de mercúrio, para espécie de arsênio. Então, para fazer uma análise quantitativa, a gente acaba confiando e dependendo, de certa forma, na adição e recuperação. Não tem muito como fugir disso. Então, você adiciona uma certa quantidade conhecida, você quantifica e tem que recuperar essa quantidade no final do processo. E esse é um grande limitante, né, dos processos de análise de especiação, porque quando você enriquece um material com um padrão, aquoso, por exemplo, ou oleoso, enfim, a interação desse padrão com a amostra é muito diferente da interação do analito nativo com a matriz que está ali, porque o analito muitas vezes surgiu junto com aquela amostra, se é um tecido biológico, por exemplo, né? E aí, obviamente, isso afeta na eficiência de extração. Então, extrair um padrão que você adicionou artificialmente é mais fácil do que, possivelmente, é mais fácil do que extrair o material nativo, a constituição nativa da amostra. Então, ainda é muito difícil. A gente ainda tem essa dificuldade em relação à quantificação, e é por isso que eu diria assim,
que quase todo o processo de análise de especiação quantitativa ainda tem um erro embutido, que pode ser considerável. E é bem difícil de mensurar. Tá? Então, sim, o desafio permanece, mas é bem complicado mesmo. A gente ainda depende muito de adição e recuperação, que não é ideal. Tá? É, entendi. É, a gente tentou essa adição e recuperação na época, só que eu lembro de que porque as quantidades no sedimento eram tão poucas que eu acho que não valeriam a pena a gente fazer esse tipo de técnica, entendeu? Certo. E aí a gente tinha um equipamento super poderoso, eu vi que o seu aluno fez aí um equipamento bem rústico, né? E a gente tinha um equipamento bem parecido, isso para volatilizar o nosso mercúrio com argônio e etc. E o equipamento era realmente bem caro. Mas a gente tinha esse equipamento lá, só que esse equipamento ficou para outras análises, menos a de sedimentos, porque de sedimento a gente realmente teve essa dificuldade, sabe? De ter um padrão. Mas que bom saber que as coisas estão andando para padrões, já tem arroz, né? Então, que bom que está melhorando as coisas, porque na época da IC, isso não tem muito tempo, acho que foi em 2016 a minha IC lá. E a gente acabou desistindo dessa parte do projeto, do projeto justamente por isso. Mas obrigado, professor. Obrigado pela resposta. Valeu, Vanessa. Obrigado, eu que agradeço. É, continua difícil. Está um pouco... Está caminhando. Eu acho que a gente está caminhando para ter sistemas mais seguros, né? Do ponto de vista de segurança, que eu digo estatística, né? De você ter um resultado confiável ali no final. Mas ainda é um desafio, ainda é um problema. Beleza, deixa eu perguntar se mais alguém. Deixa eu ver aqui se mais alguém tem alguma pergunta. Não? Bom. Ah, deixa eu então te agradecer mais uma vez por estar aqui conosco, né, nessa tarde. Assim, foi uma sessão excelente. Assim, foi a nossa. De fato, é a penúltima apresentação, né, do período e a última apresentação da parte química analítica. E assim, eu achei fantástico, embora não seja minha, né, eu sempre tive, digamos assim, a química analítica para mim sempre foi uma pedrinha no meu sapato. Enfim, eu gostava de química analítica, mas eu tinha certas dificuldades com a disciplina, com a química analítica. E eu achei essa apresentação, assim, não apenas didática, né? Ou seja, acho de fácil acompanhamento e de excelente qualidade científica. E assim, eu trabalhei, né, com química sintética, né? Agora parte teórica, e eu usava muito análise elementar. Trabalhei com química inorgânica, então assim, análise elementar de compostos, coordenação organometálicos, e agora, né, assim, e é fantástico ver, assim, pelo título eu fiquei pensando, puxa, o que dá para fazer ainda, né? Ou seja, na verdade a pergunta é justamente o contrário, né? Ou seja, o que não dá, né? Ou seja, de fato você tem uma quantidade enorme de possibilidades, de desafios ainda pela frente. E assim, eu fiquei muito interessado, como eu te falei, estou mais na parte química teórica hoje em dia, muito interessado nessas propostas mecanísticas, enfim. E sem contar que, né, algumas dessas espécies, né, algumas dessas moléculas diatômicas já têm sido estudadas já pelo pessoal da química teórica há muito tempo, com elevadíssimos níveis de teoria, né, justamente você tem uma descrição, você tem uma compreensão muito clara da parte espectroscópica, de todas as propriedades eletrônicas, espectroscópicas, e ver essas moléculas surgindo aí, né, num cenário mais aplicado, digamos assim, real, né, fora astrofísico, digamos assim, né, é bem interessante, né, e ver como que você ainda tem, né, ou seja, um campo enorme ainda de estudo nessa parte química teórica, justamente para tentar elucidar esses mecanismos aí, sobretudo associados à geração de química de vapor. Enfim, eu acho isso fantástico, acho que assim, abre uma perspectiva enorme, né, de trabalho, não só na química analítica, na química experimental, propriamente dita, né, mas também
na parte. Então, assim, eu achei sua apresentação fantástica. Mais uma vez, eu queria te dar os parabéns pelo trabalho, enfim, por toda a carreira que você tem construído. E te agradecer, né, por compartilhar um pouco aí do seu trabalho com a gente. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado, Rodrigo. Obrigado pela oportunidade. Obrigado a todos vocês. Super legal estar aqui conversar, trocar ideia, né? E a gente tá sempre de portas e e-mails abertos aí para qualquer colaboração, uma satisfação. Tá ótimo. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Boa tarde, professor Rick. Prazer tê-lo aqui conosco. Um abraço. Abraço, gente. Obrigado.